E aí, galera, como é que vocês estão? Boa noite pra todos aí, galera. Sejam todos bem-vindos a mais uma livezinha marota aqui no canal Matrix. Como eu prometi ontem, né, galera, que eu ia estar trazendo uma live pra vocês, então tamo aí, em live aí, fechou? E aí, vocês já estão me escutando, galera? Tá todo mundo ok? Tá todo mundo chegando? Deixa eu ver como é que tá meu áudio. E aí, vocês já estão me escutando? É, meu áudio tá ok, tá ok. Pra galera não vir me bugar, falar que não tá me escutando, né? Galera, sejam todos bem-vindos aí a mais uma livezinha, aquela live dia de domingo aqui no canal Matrix, galera. Faz tempo que a gente não faz aquela live dia de domingo, né, turma? Você tá doido? E, galera, olha só essas folhas aqui, galera. Essas folhas é o nome dos passageiros, tá, galera? Nome do passageiro. Olha o tamanho dessa lista aqui, galera, olha. Olha o tamanho da lista. Tudo isso aqui é passageiro do nosso ônibus, tá? E também tá marcada as paradas aqui, galera. Vamos simular o máximo? Vamos simular o máximo aqui no canal Matrix. Tranquilo? Daqui a pouquinho eu vou estar lendo aqui o nome dos passageiros, então, galera, de quem adquiriu a sua poltrona aqui no nosso canal. Beleza? O nome da música aqui, galera, depois eu mando pra vocês e depois eu deixo aqui nos comentários. Beleza? Você posta aí, Matrix, manda o nome da música. Coloca aqui nos comentários. Que eu não vou estar esquecendo de colocar pra vocês aí. É tanta música que eu tenho aqui, galera, que fica até difícil falar pra vocês um dos nomes delas aqui. Positivo? Então vamos lá, galera. Começando aqui, já deixando aqui meu grande abraço pra Daisy, que tá por aí. O Elias Pereira também tá por aí. O Douglas chegou junto. O Davidson tá por aí também. Um grande abraço pra todos vocês aí. Sejam todos bem-vindos, galera, a mais uma livezinha marota aqui no canal. Galera, é o seguinte, eu vou falar a poltrona rapidinho aqui no início da live, tá? Que é a poltrona de vocês, galera, quem adquiriu a poltrona aí. É o Caio. O Caio vai ficar na poltrona 1. O TGP vai ficar na poltrona 2. Poltrona 1 e 2, 3 e 4, galera, seria... É, visão panorâmica, tá? Visão panorâmica lá na frente. Então, o Caio e o TGP vai ficar na 1 e a 2, vai ficar um do lado do outro. O João Pedro e o Joilson vai ficar na 3 e a 4, aí vocês vão decidir. O Bruno Rocha vai ficar na poltrona número 6. O Japa Games vai ficar na poltrona número 5. O Saulo Vieira vai ficar na 8. O Pedro Hanshi vai ficar na 11. A Catita vai ficar na poltrona número 7, o Luciano Silva na 13, o Adilson Nogueira vai ficar na poltrona 26, o Souza Jerônimo vai ficar na 10, o Kaique Holanda vai ficar na 12, Elvis vai ficar na poltrona número 9, tá? Se tiver algum número aqui repetido, vocês falam, tá, galera? A Priscila Faustino vai ficar na poltrona 24, o EA Games, o Tio Restanho vai ficar na poltrona número 16, o Henrique dos Santos vai ficar na poltrona 18, o Pumba FF, que é Free Fire, vai ficar na poltrona 17. O Erineu Francisco na poltrona 14. E o Gabriel de Paula na poltrona 34. Fora essas poltronas, galera, vocês podem estar falando a poltrona de vocês aí, deixar aqui nos comentários, beleza? Eu vou mostrar pra vocês aqui a imagem do jogo aí, galera. Olha só a nossa skin, skin especial pro nosso canal aqui, feito pelo nosso amigo Natan. Cara, já vai aqui meus agradecimentos, meu muito obrigado ao Natan. Ontem, inclusive, a gente tava com a apresentação com essa skin, que é a Transmatrix, galera. Olha só, em comemoração também ao prefixo do ônibus da Transhof, que é o 78645, já deixando aqui meu grande abraço pro Danilo também. E é nóis, tamo junto, hein?
A pedido dessa viagem aqui, galera, que vai sair de São Paulo com destino. São Paulo com destino aonde mesmo, rapaz? Já até. Peraí. Petrolina, Pernambuco. A pedido do nosso amigo Júnior, ele fez o pedido dessa viagem, saindo de São Paulo para Petrolina. A saída às 19 horas e 30 minutos. Beleza? Vamos abrir aqui a imagem do jogo para vocês aí, galera. O nosso ônibus já está parado aqui. Top demais. E quem vai fazer uma live também vai ser o Elvis, tá, galera? O canal do Elvis também vai fazer uma live saindo de São Paulo também com destino a Petrolina. A primeira parada nossa vai ser em Perdões, a segunda vai ser em Bocaiúva, a terceira vai ser em Montes Claro. Essa terceira parada vai ser em Montes Claro com troca de motorista. A quarta parada vai ser em Cândido Sales, a quinta vai ser em Jequié e a sexta parada vai ser em Feira de Santana, turma. Vamos ligar o busão. Olha que o busão tá daquele jeito, hein? Galera, falando a poltrona, vocês têm que falar a poltrona que não falei aqui o nome, hein? No decorrer da live eu vou falando aqui o nome da poltrona de novo aí pra vocês, fechou? O total aqui, galera, então são 12 passageiros. Temos 4 motoristas do ônibus, né? Que vai ser ao longo da empresa, da viagem. Temos com 3 gerentes e um dono da empresa, que é o Japa, fechou? Olha nosso ônibus aí, galera. Ficou show de bola, cara. Essa pintura ficou sensacional. Vai ser disponibilizada para download para vocês aí, galera. Assim quando vocês tirarem, colocaram lá no ETS2, tira um print e manda, marca aí lá no Instagram que eu vou estar compartilhando aí para vocês. Fechou, galera? João Vitor, salve, salve, João Vitor. Transmatrix aí, São Paulo para Petrolina, a pedido do nosso amigo Júnior. Então vamos estar saindo aí, galera, para a gente não enrolar tanto, né? Vamos colocar aqui 8 horas da manhã de novo. A previsão pra gente chegar lá, galera, é 9 horas da noite de amanhã. Eita, poxa, não, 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 não vou sair com chuva, não. Vou sair com chuva, não. Chuva é embaçada, galera. Sair com chuva é tenso. A chuva a gente pode pegar no decorrer da viagem, né? Caraca, agora eu quero ver pra me tirar essa chuva aqui de novo. Deixa eu ver. Aí, ó. Colocar aqui 8 horas da manhã. Beleza. Vamos embora, galera. Daqui a pouquinho eu falo com o Elvis. Então, com o Elvis também vai estar saindo. Daqui a pouquinho a gente chama o Elvis aí, fechou? Poltrona 40, o Douglas. Fechou. Segundo motorista, Cauã. Tá, se vai ser o Cauã mesmo, segundo motorista? Vamos ver, hein? Ai, meu celular já caiu no chão. Segura. Aê. Meu celular já tá caindo no chão aqui, rapaz. A viagem é longa, hein, galera? Você é doido. Pensa na viagem que vai ser agora, cara. Mariana, tudo bem, Mariana? Diego Suzumura, salve, salve. Galera, como é que tá a live pra vocês, galera? Tá tropicando a tela ou tá suave aí? Como é que tá? Carlos de Embu-Guaçu, salve, salve, mano. Tamo junto. Calma aí, Andorinha. Calma aí, Andorinha. Nossa, a quantidade de ônibus aí pra entrar na rodoviária. Cê é doido, rapaz. Olha a fila. Fazendo aqui o embarque aqui. Qual é o destino dessa viagem, Jackson? Galera, tá no título da live, tá, galera? O destino aí. Fechou? Salve, salve, Davi. Grande abraço, meu querido. Foi refeita, né, galera? Aqui é a rodoviária.
Então tá mais... Tá mais tenso aqui o negócio agora, viu, fi? Agora aqui pra entrar aqui nessas baias aqui, galera, ficou mais complicado, ó. Olha só. Ainda vai ficar meio torto ainda o busão, hein, galera. Aqui tem um cara aqui, cara, que ele tá pressionando nós aqui até umas horas pra poder passar esse cara da andorinha, viu? Vai com fé, meu truta. Galera, deixa eu ver aqui como é que tá a live. Aqui pra mim, aqui no outro monitor aqui, cara, tá travando. Deixa eu ver como é que tá aqui pra vocês aqui. Pera aí. Aí vocês podem ir me notificando aí, beleza, galera? Como é que vai ficar? E aí, Cauã? Tranquilo, Cauã? Quero ver se você vai sumir, viu, Cauã? A viagem de hoje também promete, hein, meu truta? Inscrições aqui. Rafael Alves, seja bem-vindo aí, Rafa. Tamo junto, cara. Obrigado pela presença aí, é nóis. Por trás do volante. E aí, Conde? Suave, meu truta. Salve, salve, marotão. Tamo junto. BR Games. Salve, salve, BR Games. Galera, eu vou falar pra você. É tanta propaganda que passa aqui no YouTube, cara, que às vezes eles pensam que somos nós, mas não somos nós que estão colocando esse tanto de propaganda aqui não, viu? Cara, ficou sensacional, galera. Você é doido. Deixa eu ver aqui, galera. Estou só fazendo um teste aqui da câmera. Rapaz do céu. É, galera, pelo visto aqui pra mim parece que tá bom, cara. Tá bom pra vocês a live aí, galera? Vamos saindo aí. Pode continuar, galera? Então vamos continuar. Deixa eu só fechar minha tela aqui, então. Já que tá de boa pra vocês. O Dodô, eu tô em live, Dodô. Que hora? Duas horas da tarde? Dodô, mas amanhã eu levo a Manuela pra creche, mano. 1h30. É, ó, deixa eu falar pra você. Eu vou terminar aqui 10 horas da noite. Aí eu te ligo aí, que eu tô ocupado agora. 10 horas da noite eu te ligo. Tá, tá, tchau. Só liga na hora errada, pô. Galera, se tá de boa, então vamos embora, tá? Vamos que vamos, então, que nós já tá atrasado já praticamente, hein? E aí, Gabriel? Tranquilo, Gabriel? Salve, marotão. Tamo junto. De quantos minutos é essa live? Cara, vai demorar um pouquinho, viu? Pior que não vai ter como eu falar, galera, quanto tempo que a gente vai gastar daqui até lá, cara. Mas vamos lá pra 2 horas, mais ou menos, daqui. Alex Miguel. Salve, salve, Alex. Tudo bem com você, Alex? Tudo jóia, graças a Deus. Salve, salve pro Davi, tamo junto. Mariana, salve, salve, Mariana. Muito top, ficou o busão. André, show de bola, né, André? Galera, a gente é o seguinte, a gente vai pegar aqui então, galera, um pedaço da Dutra. A gente pegando a Dutra, a gente vai cair ali na Fernão Dias, tá? Então a gente vai pegar 381 até Belo Horizonte. Vamos fazer uma parada antes disso aí, galera, que é na região de Perdões. Já fica em Minas, já Perdões. João... Turde, salve, salve, mano, tamo junto. Galera, estamos aí com 300 pessoas assistindo nós aí. Muito obrigado pela presença de vocês. Sejam todos bem-vindos à nossa live aí. Obrigado mesmo pelo carinho aí, tamo junto, hein.
Por trás do volante, hoje tô no Burgo Paulista, 2710, hora da janta. Você tá jantando agora, ô Conde? Tá jantando? Já tá com aquele prato de comida já ou não? Ô bicho que come, rapaz, você tá doido. Tem uma câmera no painel do busão, só que essa câmera aqui só mostra a frente dele, né? Tô comendo banana, cara. Ô, galera, pensa no Conde, galera. Esse cara que tá falando aí, ó, é o Por Trás do Volante. Se vocês não conhecem o canal dele, galera, eu recomendo vocês dêem uma conferida no canal dele. Por Trás do Volante, faz vídeo da vida real, ele é motorista de ônibus. O cara só come banana, cara. Só come banana, pode conferir lá o canal dele que vocês vão ver o que eu tô falando. Pensa no cara que come uma banana, você tá doido. Poltrona 23, tio Matrix, Antônio tá na 23, positivo, Antônio. Fechou, meu truta, a poltrona tá marcada aqui, galera. Não pode falar a poltrona que eu já falei pra vocês no começo, hein. Pedro, poltrona 1, se eu não me engano, já tá ocupada, hein, Pedro. Pedro Arthur, poltrona 46. Fechou, Pedro. Só que eu vou falar uma coisa pra vocês, galera. Dessa vez eu não posso errar aqui, ó. Ó. Meu celular já caiu de novo. Galera, esse GPS pra saída de São Paulo, eu não sei o que diamba aqui é. Ele sempre buga, mas beleza. De qualquer forma, a gente vai conseguir chegar lá pelo esse trajeto aqui. Que era pra nós ter pegado a Fernão Dias logo lá atrás, né? Acelera aí, Matrix, Leandro. Agora, ó, galera, tem que, ó, reduzir aqui. Você já sabe como que é o negócio, né? Gabriel Rodrigues, poltrona 10. Alguém falou poltrona 10 ou não? Busólogo Jean. E aí, Jean, tranquilo? Salve, salve, marotão. Michel, salve, salve, Michel. Grande abraço, meu truta. Tamo junto. Pior que eu vou virar à direita aqui, galera. Deixa eu ficar já nessa mão aqui. A gente tá aqui na região de São José dos Campos. Acredito não. Ih, galera, era pra gente estar do outro lado, maluco. Agora lascou. Leandro, a gente tá fazendo a plataforma somente no YouTube hoje, ô Leandro. Eu não sei se eu vou conseguir, eu tenho que fazer, quer dizer, eu tenho que reconfigurar de novo a plataforma do Facebook, cara. O Edu se inscreveu aí. Salve, salve, Edu. Seja bem-vindo, cara. Tamo junto. Obrigado pela inscrição. TGP, vamos corrigir. Aproveitar que tá logo no início, né, cara? Júnior Macedo. Valeu, Júnior.
Valeu, Júnior. Tamo junto. Partiu. A gente vai pro Minas, cara. Vamos pro Belo Horizonte ali. Tem a opção de ir pelo Rio de Janeiro, né? Já vou falar com o Elvis. O Elvis também tá aqui no Discord. Já vou falar com ele. Assim, quando a gente fazer a primeira parada, galera, eu vou falar com o Elvis. Que o Elvis também tá indo pra Petrolina, tá? Ele tá indo pela aviação Gontijo. Eronic, salve, salve. Seja bem-vindo. Tamo junto. Lucas Gameplay, salve, Lucas. O Aleph, salve, salve, Aleph. Caraca, o ônibus tá baixo, hein, galera. Nossa, cê é doido. Comando Natan, valeu, cara. Tamo junto, obrigado. João Gabriel, seja bem-vindo ao canal, João Gabriel. Tamo junto, obrigado, cara, é nóis. O ônibus tá muito rebaixado, galera. Tá muito rebaixado. Lohane Alves, seja bem-vindo, Lohane. Errou a entrada, Matrix. Erramos não, galera. Ou errou? Cara... É, a gente tá indo pela serra, né, cara? A gente vai pela serra. Mas dá no mesmo, galera. Aqui dá no mesmo também. Pela serra também vai. Por causa que, na verdade, essa aqui foi que nem eu fiz lá com o Tio Café uma vez. Era pra gente ter ido pro pegar da Fernão Dias logo do início e a gente acabou atrasando demais pra poder pegar a Fernão Dias e a gente acabou indo pela serra. Mas aqui também vai cair lá na Fernão Dias, porque a parada nossa vai ser em Perdões. Já vai ser quase chegando em Belo Horizonte. Então tá até que tá tranquilo. João, salve, salve, João. Seja bem-vindo ao canal, tamo junto, obrigado. Ozeias, boa noite, Ozeias. É, é importante chegar bem, né? Mas não vai chegar, com certeza. Sem bater muito. Valeu, Pedro. Júnior, com certeza, Júnior. Selma, seja bem-vindo, Selma. Deixa eu tentar fazer um esquema ali pra me acompanhar aqui a galera aí. Ó o Garcia na nossa frente aí, galera. Ó, Garcia Cama, você tá doido. Rosa Maria, bem-vinda, Rosa. Ô, Dave, só agora não dá, Dave. Só no finalzinho mesmo. Guilherme Pedroso, salve, salve, Guilherme, tranquilo? Vamos fazer a ultrapassagem aqui. Ô, João, a gente tá indo pra Petrolina, Pernambuco. É, Natan, tamo faturando já uma grana já. O busão tá indo de como? Tá indo daquele jeito, cara. Lotado, lotado, lotado. Você tá doido? Vou colocar aqui a câmera lá de fora um pouquinho. A gente tá bem na serra aqui.
Olha só isso, só falta capotar o ônibus praticamente, viu? Ó. É, galera, pelo menos na serra, cara, não dá pra ir com a câmera lá de fora, não. Pelo menos na serra. Mas depois que a gente sair da serra, a gente coloca aí. Ô, galera, é o seguinte. Vocês estão me escutando direitinho? O áudio do jogo tá bacana pra vocês aí, né? Valdemar, tem alguém de Pernambuco aí, galera? Salve, Maicon. Beleza, Maicon? Fox Gamer, tá ok? Fechou aqui pra mim, tá bugadão aqui pra mim, cara. Isso que eu tô achando estranho. Mas fechou. Tá muito bugado. Nem as inscrições aqui, eu só tô ouvindo o barulho que estão se inscrevendo, mas eu não tô conseguindo ver o nome, cara. Às vezes aparece, às vezes não. Ó, o Gleidson chegou aí. Bruno Milanese. Obrigado, Bruno. Tamo junto, cara. Deus te abençoe aí. É nóis. Rio de Janeiro. Tamo passando pelo Rio. Bruno. O Bruno tá na 8, é isso? Vou falar uma coisa pra vocês, viu? Não era nem ter passado em Campo de Jordão, cara. Que loucura. Assim quando sai ali, galera, da Dutra, mais ou menos, você tem que ficar muito ligeiro, cara, à sua direita pra você poder sair. Se você moscar, você passa direto, cara. Em rodovia, assim, pra você poder fazer uma volta, é tenso o negócio, viu? Galera, eu tô de câmbio automático por causa que eu tô sem o câmbio aqui, tá? Por isso que eu tô indo. Mas o certo mesmo seria automático, né, galera? Que aí fica mais tranquilo quando é em live, cara. Em live é mais suave, hein? Por enquanto, deixa eu só pegar aqui rapidinho, galera. Deixa eu pegar copiar o link aqui. Já que tá meio que bugadinho ali. Ó, eu consigo acompanhar. 88bet.com. O que nem o chat ali eu tô conseguindo acompanhar, não. Aí, calma aí, calma aí, calma aí. Alô? Acho que agora vai, né? Agora acho que vai. O Kevison, Kevison Soares, o Caio Rafael, o Bruno também, o Gleison... Rairan Souza, obrigado pela inscrição de vocês aí, tamo junto. Matrix sou o segundo motorista. Cara, a gente tá com 4 motoristas, tá, galera? Tá com 4 motoristas, eu tenho que ver quem são os motoristas depois. Positivo? Estamos com 4 aí o total, hein? É, costuma ser, é isso, costuma ser automático no final, né? Porque esses ônibus aqui pra ser manual, olha lá, o Garcia passou ali agora. Quase não costuma muito ser, né?
A galera tá querendo aí viagem pro Piauí também. Será que tem alguém de Piauí? E galera, quem nasce em Piauí é o quê? Fala pra nós. Eita, calma aí. Canal do Som Automotivo, seja bem-vindo. Matheus Andrade, Cauã Silva. O Nick, salve, salve, galera. Seja bem-vindo ao canal, tamo junto. E aí, Enzo? Salve, salve, Enzo. Tranquilo? Piauniense, é isso mesmo? Moleque, aí sim, hein? Carlos, tá onde, Matrix? A gente teve que subir em Campo de Jordão aqui, cara, pra pegar alguns passageiros, tá? Teve que embarcar aqui em Campo de Jordão. Nada a ver com o trajeto. Diego Suzumura, salve, salve, Diego. Kesley, é isso mesmo, Kesley. Valeu, tamo junto. Mas tem bastante de Piauí aí, galera? Tem, acho que tem, né? Quem sabe a gente pode programar uma viagem aí pra galera do Piauí, né? Paulo Henrique, valeu, Paulo. Olha que lugarzinho aqui, ó. É tenso aqui passar, viu? Algum tijo aí, galera. Algum tijo. Douglas Santos, seja bem-vindo, Douglas. O Bruno também se inscreveu aí. Salve, salve. Davi Estevam. Salve, salve, Davi. Seja bem-vindo ao canal, galera. Tamo junto. O ETS2, galera, ele é vendido pela Steam. De vez em quando ele sai e fica em promoção. Inclusive no ETS2, galera, em breve tá vindo uns mods bem maneiro pra gente jogar aí. Quem sabe futuramente a gente pode estar trazendo ônibus no online, né, galera? Nossa, seria top demais a gente fazer aqui no online. Com mapa brasileiro também. Nossa, seria sensacional, hein, turma? Já pensou? Vocês colocam aviações de vocês, cada um com a aviação e fazendo aquele comboiozinho maroto? Nossa, vai ser top demais, galera. Wagner Silva, grande abraço aí, Wagner. Tamo junto. Obrigado pela inscrição. Dona Clau, se inscreveu também, Dona Clau, seja bem-vindo. E aí, Rian, tranquilo, Rian? Salve, marotão, meu querido. É, paisagem é top, né, cara? Diego Suzumura, beleza, Diego? Cara, era pra gente estar tá chegando em Perdões agora, cara. CBC, seja bem-vindo, CBC. Tamo junto, obrigado pela inscrição, é nóis. O Leandro Rodrigues também tá por aí. Edivaldo. Edevaldo, né? Edevaldo, seja bem-vindo, Edevaldo. É isso aí, Diego. É isso aí. Levi.
Tudo bem, Levi? Bus Brasil, fala aí, Bus Brasil. Faz a pergunta para nós aí. Célio Roberto, vou deixar nos comentários o link da versão atualizada e customizada por mim. O tráfego em todo o regional atualizou. Beleza, Sérgio, deixa para nós aí. Valeu, cara, obrigado de coração, valeu mesmo. Matrix faz viagem para o Piauí, tá bom? Faz com a Guanabara. O Arielson, deixa nos comentários dessa live, Arielson. Deixa nos comentários o pedido, que eu tô vendo que a galera de Piauí tá vindo em cima em peso aí, beleza? Deixa aqui nos comentários que eu vou estar programando essa viagem aí pro Piauí, beleza? E com a Guanabara também, que eu acho que eu já fiz vídeo com a Guanabara, mas live eu acho que eu ainda não fiz não. Mas deixa nos comentários aqui que eu vou estar trazendo sim. Positivo? Kesley Lopes. Qual que é as músicas, o Kesley? Faz a viagem de Ipatinga para Brasília com a Nacional. Também o Bus Brasil faz a mesma coisa. É, coloca aqui nos comentários é o nome dessa viagem. Quem quiser fazer pedido, galera, das viagens em live, deixa no comentário desta live aqui que depois eu vou pegar os comentários. Positivo? Um abraço para Portugal. Salve, salve pra galera de Portugal. Tamo junto, Vitor Alves. É nóis, Vitor. RJ Gamer. Salve, salve. Grande abraço. Agora nós pode pisar um pouquinho mais, né, galera? Será que vai? Eita, molesta. E aqui já não pode mais, hein? Eita, que o bichão corre, hein, galera? Aqui nós acelerou. Eita! Eita! Quase que bate à frente. Olha, meu. Muito rebaixado, cara. Ele fica bonito rebaixado. Só que, rapaz, bate em tudo também, viu? Vai devagar, Matrix! Matrix gostou de arriscar. É, cara, ali eu me arrisquei legal, viu? Quem foi que falou? O Gabriel, né? Ô, Gabriel, você tá doido, cara. Ali foi perigoso. Botando pressão no DD, papai. Vamos que vamos. Pera aí, deixa eu dar um salve aqui no Elvis aqui, galera. Calma aí, no Elvis aqui rapidão. Cadê o Elvis? O Elvis tava por aqui, rapá. Ô, Elvis, meu truta. Fala, Matrix. Ô, meu querido, como é que você tá? Cara, eu tô chegando em perdões. Eu fiquei sabendo aqui o que aconteceu aí com você, velho. Rapaz, eu fui parar lá em Campo de Jordão, meu truta. O Cauã me falou aqui que você tava. Eu falei, meu, como que o Matrix foi pra lá, mano? E ainda falou. Rapaz. Eu parei em Camanducaia ainda, velho. Cara, é por causa que é o seguinte, quando pega a Dutra, você já tem que ficar logo à direita pra você pegar Fernão Dias. Acabei passando direto, cara. É, você passou direto, né, velho? Porque esse trajeto eu conheço um pouquinho, velho. Aí eu já tava manjado dessa parte mesmo. Tal, mas manda um salve aí pra galera aí. Galera, esse aí é o Elvis, galera. Ele tá jogando junto com nós aí também. O Elvis tá com a aviação Gontijo. Fala aí, Elvis. Fala, salve, salve. Mais uma vez aí, né? Mesma empresa. É, mesma empresa, galera. Mesma empresa. Não cansa, não. Ai, É. ai, ai. Ô, mas então, você vai transportar lá pra Perdões? Ei, o cara bateu bem na minha traseira aqui, velho. Não, eu vou fazer a parada em Perdões. Tá, mas você vai daí mesmo. Não, não, eu já tô voltando pra trás. Eu tô pegando a Fernão Dias agora. Ah, tá. Então,
Então, beleza. Eu, se quiser, Ó, espera aqui em perdões aí. a Cheguei agora, situação, tô a entrando agora. situação, a situação é o seguinte, eu não uso câmera zero, pai. Eu volto e acabou a conversa. É nóis. É, tô É. entrando no Crossville aqui agora. Então, no, em perdões, no caso. Isso. Isso, aí você vê aí o tempo de parada seu e segue rumo. A gente vai se encontrar. Uma hora a gente se encontra. Acho que, dependendo, acho que eu vou configurar os negócios aqui. Qualquer coisa, eu te espero aqui. A galera falou pra mim botar pressão aqui no G7. Falei, vou botar pressão então, turma. Que nós já tá atrasado. Ó, Matrix, falaram aí que essa rota aí, no caso, você nem podia estar fazendo, que essa rota é minha, né, velho? Então. Ah, mas é a nova empresa, né, filho? Vem, vem, vem falar aí, vem. Acho que agora eu acho que eu que vou perder a rota, pelo jeito. Ô, Elvis, você tá fazendo live também, não tá? Sim. Fala o nome do seu canal pra galera aí. E Veloso. E Veloso, tudo junto. Isso aí. Rapaz, não E vai mais? encontrar outro canal, não? Você agora na plataforma. Não vai encontrar outro canal, não, se colocar E Veloso, não? Não, acho que é só um só. Galera, coloca assim, ó, Eveloso espaço ETS2, que aí vai aparecer o canal dele, que senão vai aparecer outras coisas lá de Eveloso lá, tá? Nossa, É porque verdade. esse Eveloso aqui, galera, aquele que jogou no Palmeiras, é ele aqui que tá jogando agora com nós. É o Eveloso lá do Palmeiras, é isso mesmo? É, só foi no Allianz Parque um dia só que joguei lá. É, aí, galera, ó, tá vendo, ó? Rapaz, tem um barulho de polícia aqui atrás de mim, será que é comigo mesmo? Vixe Sobre Maria. isso, eu prometi não falar nada, então deixa aqui. Rapaz do céu, você chamou a polícia pra mim, foi? Tá competindo, né, velho? Ó o barulho de polícia, galera, que tá atrás de nós aqui, ó. Rapaz do céu. Ixi, passou, e não é nós não, ainda bem, pensei que era nós, eu já tava até diminuindo a velocidade. Achou, galera? O canal dele aí tá fazendo live também aí, dá um salve marotão lá pra ir lá, fechou, Certo, então, galera? Patrick. Tavinho, o Vini, SCP e o PEN abordados aqui, ó. Valeu, é nóis. É isso aí, galera. Dá um apoio lá pra ele lá também, galera. Ele tá com aviação com um tijo, fechou? A gente tá indo pra Petrolina, Pernambuco, a pedido do nosso amigo Júnior. O Emerson Gamer PBSU pediu pra dar uma divulgação aí pra ele aí. O Luiz Felipe Ribeiro, vim pelo Matrix. O Jonathan Oficial, salve, salve. Salve, salve pra geral aí, tamo junto. Caraca, tá bonitão aqui o Crossville aqui, velho. Tá quase parecido aqui com o Real. Só não tem aquela ponte que entra lá, velho. Que é muito da hora. Aquela... Eu acho a parada mais da hora quando entra. Ó, Bans, Mariana Navarro. E aí, Giovanni Santos, salve, salve. Leandro Azevedo, salve. Você tá por Eu onde? Você já tô entrou na massa aqui, ó. parada? Já, tô encostado aqui do lado dos jambus aqui. Ah, fechou. Tô tacando em pau aqui, papai. Tô acelerando daquele jeito. Errei o caminho, mas corrigimos já, hein? Graças a Deus. Eu esqueci de falar pra você configurar o jogo no horário, cara. Você ficou que Deixa horário do eu, teu mano. jogo? Eu fui configurando no meio da estrada, velho. Tava 3 horas da tarde. Quando apareceu Caraca. aqui a notificação, mano, do pessoal que veio aqui, velho. Não sei por que o Stormlabs acho que bugou, mas valeu aí, mano. Obrigado aí. Ah, Luiz Felipe Ribeiro Lima. Agora apareceu aqui. Dos outros aí eu peço desculpa, velho. Não apareceu aqui. É, minha Streamlabs também bugou tudo, cara. Eu não consegui acompanhar. Mas agora eu tô vendo aqui o Tentacion. Seja bem-vindo aí, Tentacion. Tamo junto. O Emerson tá fazendo o mapa do ABD, hein? Vai ficar da hora, hein, se fazer. Qual que é o mapa? Do ABD, eu acho que é o corredor lá da Metra lá, né? Ah, show de bola, hein? TGP, fechou o YouTube, TGP. Que isso, TGP? Fecha o YouTube aí não, pô. TGP tá na visão panorâmica, né? A galera tá na visão panorâmica aí, turma. Ó, que legal. Tô, pô, tô um pouquinho atrás, mas já tô aqui, já tô a caminho já. Já me ajeitei, tá tudo certo. Só não para no 130 aí que é meu ponto de parada, viu, velho? Aham. Tô passando por Bragança Paulista. Ah, já tá cheio, tá perto, já passou pelo Mata Fria já, velho. Já passou por onde? Pelo túnel Mata Fria?
Eu nem passei pelo túnel, rapaz. Eu tô vindo de Campo de Jordão. Ah, tá. Eu vim eu caí já na Bragança Paulista ali praticamente já. Ó, o cara falou que você sempre se perde na Dutra. Não, eu sempre me perco. Essa não é a primeira vez. Ó, quando eu fiz com o Tio Café lá, também. Cara, eu me perdi, cara. A gente tava indo, não lembro pra onde. Eu entrei na Dutra e fui direto, cara. Quando fui ver, falei, meu amigo do céu. Eu tive que subir a serra do Campo de Jordão pra fazer o retorno. Porque, tipo assim, eu acho que não é muito legal ficar com a câmera zero e tal. Eu não curto muito. Quando não tem alternativa, eu faço. Mas eu prefiro vamos na pedalada mesmo. Alternativa não tem jeito, né, velho? É, porque senão fica muito zoado. Fica realocando o ônibus, sabe? Fica muito feio. Eu não gosto muito, não. Eu prefiro, vamos se divertir, vamos caminhar, né? Passa o último caso de acidente que não tem oficina. Às vezes, quando o carro não tá andando, aí é foda. Mas quando acontece isso aí é porque o cara é muito ruim também, hein? Ah, tem uns caras que é péssimo no volante aqui. Ainda bem que eu dou aula aqui, velho. Aí, tá vendo, galera? Ele dá aula. E você vê o jeito que eu tô encostado na plataforma aqui, velho. Nossa, o negócio. É, se bem que tá certo aqui. A plataforma que é muito grande. Tô passando agora, tô chegando em Cambuí. O Gabriel Lima parece que ele tá indo junto aqui, ó. Falou quando. Ah, ele vai trocar de ônibus. Ele perguntou se a 10 tá livre. Tá livre sim, velho. Mas 10 é corredor. Janela esquece. Janela aqui tá tudo ocupada. Você conhece assim pelo nome assim, qual que é janela e qual que não é? Todos os números par é corredor e número ímpar é janela. Mas pra qual tipo de ônibus isso aí? Mano, lá é todas aí. Até os comil? É, todos os carros. Luiz, Gilles, Lucas. Ô, galera, eu bati aqui à frente, galera, mas é o seguinte, é um probleminha que tem no mapa aqui mesmo, galera. Essa região aqui, ela sempre bate à frente, tá? Ó, Matrix. Você bateu à frente também? Essa parte de Bragança aí você fala, né, velho? É. Cara, aquele Invictus da Altec, velho, eu estourei esse carro aí, velho. Então, ele sempre bate aquela frente ali. Se bem que ali tinha que ter uma placa, eu acho que dizendo pra ir devagarzinho naquela região ali, por causa do declive, né? Não, mas eu acho que é o mod, velho, sei lá. Mas é todos, a maioria que eu jogo bate aquela frente ali. Esses mods da B4D aqui nunca aconteceu. Ó, eu ainda tentei brecar um pouco lá, mas não adiantou não. Rafael Garcia. Salve, Rafael, tamo junto. E aí, Igor? É o quê? Penha disse que acompanhou às 7 horas sua aí ontem, ó. É, nossa, né? Porque, rapaz, antes foi fogo, hein? Eu calculei a minha aqui, Matheus. Deu 6 horas e meia, velho. Deu quase 7, parece, as duas horas. Ah, não, meu, deu 8 horas. 8 horas e pouco. É porque eu tive aquele problema lá, se não fosse isso. Aham. Porque ainda eu vou fazer lá de Ponte Alta, onde eu fiquei, até... eu vou fazer lá de... de Ponte Alta a Lagoa Grande ainda, pra completar. Hoje, né? Marcos Alves, nosso novo inscrito, Julian Anderson. Salve, salve, nosso novo inscrito. E o Fabrício, seja bem-vindo, galera. Tamo junto. É que às vezes, galera, eu leio o nome assim, galera, porque eu tenho que bater o olho rapidinho lá, ler e voltar aqui pro monitor, que senão eu acabo batendo o ônibus, tá, galera? Então desculpa aí por algum erro aqui de nome e tal, e aonde que eu estiver lendo, galera, que eu tenho que ver o nome e voltar pra cá. Aí acaba. Quando você trocar o LED da cadeira aqui, tá vendo? Da onde? Da cadeira aqui. Ah, cadeira coloridinha. Ó, o Fernando Gabriel pediu pra mandar um abraço pro irmão dele que trabalha no Campo Belo, na linha 650510, abração aí. Aí, ó, terminal Guarapiranga, terminal Bandeira, é nóis. O Penha falou que foi de Transmatrix, de Ponte Alta até Porto Nacional. Moleque, tá vendo? Vai. Tamo passando agora, deixa eu ver qual que é essa parada aqui, cara. Acho que é grau Bela Vista. Estamos passando por Bela Vista agora. Você já tá saindo já ou já saiu? Tô esperando aqui, vou esperar. Eu tô aproveitando aqui pra ver o pessoal que tá chegando aqui. Eu vou esperar aqui. Beleza. Meu jogo já começou, foi escurecer aqui já, viu? Caramba, eu acho que o meu vai escurecer aqui também.
Eu comecei 8 horas, pô, 8 horas da manhã, só que aí a gente errou o caminho, né? A galera falou, Matrix tá errado. Falei, agora já foi. O Cauã que veio me falar aqui, velho. Eu falei, eu acho que o Matrix, o cara lá que pediu a live pra ele lá, deve ter falado pra ele pelo Rio de Janeiro. Eu acho que eu achei que foi isso. Né, não, é que eu errei, era pra ir pro Minas, pô. Eu falei, agora lascou, como é que eu vou avisar o Elvis aqui? O então, Cauã. Cauã, o Matrix falou que nós ia pro via BH, velho. Não tem como ele tá indo errado. Cauã, o Eric, salve, salve, seja bem-vindo. Matheus Vasque, seja bem-vindo. Fabiana, bem-vinda ao canal. O Andrew, salve, salve, galera. Seja bem-vindo aí, tamo junto. Obrigado pela inscrição. Matrix, o Wi-Fi tá ligado? Tá ligado também, galera. O Wi-Fi já fica ligado desde a hora que nós ligamos o ônibus, o Wi-Fi já liga. E pega o Wi-Fi nisso aí? Rapaz, rapaz. Ô, Matrix, ó, o Leandro aqui falou pra você aqui, ó. Tá indo demais com o vídeo lá que você fala do Danilo tentando imitar você. Pera aí que tá passando viatura aqui. Pera aí. Ao celular, ao celular. Sua imagem aí não tá muito boa, não. Fala aí agora. É, ele falou aqui, ó, que tava rindo com o Danilo tentando imitar você, ele tá sabendo filmar, hein? E falou assim, Matrix, posso entrar na cadeira 7? Fala isso pra ele, por favor, ele não me nota. A 7? O Cauã te pediu um salve aí também. Salve pro Cauã e tamo junto. Ah, valeu, cara, por ter assistido aquele vídeo lá. Aquele vídeo lá ficou legal. Ele ficou com a minha câmera lá e tentou zoar, verdade. Mas ficou bem legal lá o vídeo. A 7, eu tenho que ver aqui se a 7 tá ocupada ou não, cara. Mas eu acho que tá ocupada. A 7, quem tá na 7, deixa eu ver. Ah, é janela. A 7, quem tá é a Catita. Pode ficar junto com ela. 7 e 8. O Gervani falou que você precisa de copiloto e o Gabriel Lima falou que você vai chegar 3 mil anos depois aqui. Quem? 3 mil anos de quê? Falou 3 mil anos depois, vai chegar aqui em Perdões. Não, pô, já tô chegando já, cê é doido? A escuridão tá daquele jeito. Deixa eu ver aqui, o Alec Edith, sou de Juiz de Fora, manda salve. Salve aí pra Juiz de Fora aí. E o... deixa eu ver aqui. É... caramba, eu perdi aqui, velho. Galera, é... ah, tá, é que o Giovanni falou que você é de copiloto. Eu tô com 4 motoristas, viu, galera, nessa viagem aí. São 2 hino e 2... quer dizer, 2 hino, né? Quer dizer, 2 hino em cada viagem, né? Então são 4, no caso. Aí, quando a gente for fazer a troca de motorista, que vai ser lá em Montes Claros. Montes Claros, a gente faz a troca de motorista. Com quantos motoristas você tá na sua empresa aí, Matrix? É 4? 4 motoristas. Eles estão descansados? Todos o quê? Tão descansados? Rapaz. Todo mundo aqui de boa, rapaz. Cara, que escuridão, galera. Escureceu foi tudo aqui agora, ó. Bom, eu não sou fiscal, né? Então... ó. Bom, o Gabriel falou assim, cada parada eu vou trocar de busão, que eu gosto de ambos. Rapaz. Vai voltar pra São Paulo. Cara, eu vou falar pra você, até que Perdões é longe, hein, rapá. A escuridão que tá aqui, o meu jogo escureceu rapidão, cara. Ou é porque não tem iluminação mesmo aqui nessa parte também, né? Pô, tá 1h15 da tarde aqui, Matrix. É, o meu escureceu rápido. Que estranho, velho. Deve ter bugado alguma coisa aí, não? O horário tá certo? Não, que eu comecei 8 horas da manhã. De 8 horas da manhã, eu fui pra Campo do Jordão. Voltei de Campo do Jordão. Agora eu tô indo, chegando em Perdões. Se isso acontece na vida real, cara, é quase o dia todo. Você sabe como que é, né? É, de Perdões é umas 5, 6 horas de viagem. Então, pra São Paulo. Então, calcula 5, 6 horas de viagem. Aí você calcula de São Paulo pra Campo do Jordão, voltando pra trás e depois indo pra Perdões. Dá quase indo anoitecer mesmo. É um dia de viagem, é um dia inteiro. É, pô. Carlos, agora o Matrix vai demorar. Tá no escuro e vai demorar. Não. Eita. Nossa, bateu a frente. Cara, eu vou falar pra você. O rebaixado tá osso aqui, cara. Ônibus rebaixado. Ô, Matrix, eu acho que o problema é nos mods, velho. Porque aqui dessa. Eu ia falar montadora. Desse pessoal que eu compro aqui. Ah. Os mods nunca tive problema, não. Do. É o New G7, esse Vista que eu tenho, o G6 e o Start 60 lá, mano. Não tem problema nenhum, não. É, eu vou dar uma olhada depois. Galera, estamos chegando aqui na parada em Perdões, então. Aquela parada pra comer aquele lanche marotão. A primeira parada nossa aí. Depois eu ver se eu aumento. Eu vou aqui entrar no Crossville aqui no sanitário aqui e já volto. Beleza. Pera aí, já volto aí, pessoal.
Galera, paradinha rápida aí pra vocês aí, beleza? Pra comer aquele lanchinho maroto. Fechou? E quem vai pagar o lanche aí, galera? Você tá doido? Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou riscar aqui o nome aqui, então, de Perdões, tá? Que Perdões a gente já tá fazendo a parada. Por mais que a gente errou o caminho, eu vou riscar aqui o Perdões. Agora, a próxima parada nossa, galera, vai ser em Bocaiúva. Bocaiúva, tá? Essa parada Bocaiúva também, ela é longa, tá, galera? Então, se você for comer, cara, já come agora. Já come seu lanchinho maroto agora. Porque vai demorar a próxima parada. Júnior Macedo. Ô, Júnior, só se você tiver o Discord. Se você tiver Discord, você pode estar participando. Entrou no Discord, você dá um toque pra mim. Se você tiver o Discord, beleza? Eu mandei até pra... Ai, Cacilda, eu mandei lá no grupo do WhatsApp. Se você tiver, você entra no Discord. Eu vou mandar aí o link do Discord. Oi. Já chegou e já encostou na plataforma aí? Já tô na plataforma aqui. Beleza, vou sair só falar. Cadê o Cauã? Sumiu aqui. O povo apareceu e sumiu aqui. Deixa ele sumir pra ele ver. Vou mandar como Matrix Vlogs. Tô mandando o link como Matrix Vlogs aí. Oi. O Gabriel falou assim, ó, é lanche ou jantar? É lanche? Não, é jantar. Não, pera aí. Vai depender do horário. Calma, vai depender do horário. Se o meu... Aqui tá sendo de janta, porque eu parei no posto 130 pra lanche, que é 20 minutos, aqui é 40 agora, porque é de almoço aqui. Eu não tenho meu canal aqui, galera. Meu canal secundário, galera, ele não é como ADM no canal principal, tá ligado? Agora eu vou pegar meu Matrix Vlogs aqui, vou deixar ele como moderador, cara. Fui colocar aqui o link aqui e fui bloqueado pelo meu próprio canal, fui bloqueado. Como é que pode isso? Aí, galera, mandei o link aí. Ô, Júnior, se você tiver já Discord, você me dá um toque aí. Positivo? Esse canal é legalizado, Matrix? Ah, mano, ó, vai te lascar, o Elvis, porra, mano, você já tá zoando já, caralho. Ô, galera, ó o Elvis tirando, mano, eu vou fazer o batalhão e dar o dislike em você aí, você fica me tirando aqui, tu vai ver só. Brincadeira. Vem contra a abuso aqui, que tu vai ver só, viu? Ó, pro Matrix é melhor, já falei. Ô, cadê meu celular, velho? Ah, meu celular tá na minha frente aqui, mano. Pra gravar o bagulho. Nossa, galera, eu faço isso, eu procuro o celular com ele na mão. Cauã Gontijo, Matrix não vê meu salve. Rapaz, como assim, velho? TGP, Matrix, te mandei pedido de amizade lá no Discord. Beleza, TGP, fechou. Montes Claros é a cidade perto de casa da minha avó. É, paterna, em Luizilândia. Na verdade, é perto da roça dela. Leandro, faz o seguinte: a gente vai parar em Montes Claros pra fazer a troca de motorista. Dá um pulinho lá pra tirar foto com a gente, pô. Vai lá rapidinho, né, não, o Elvis? É isso aí, pô. Lá no Tietê é nós. Não, Tietê não, pô. Montes Claros. Oh, nossa, eu confundi. É isso aí, vai lá. Oh, se liga, rapaz. Montes Claros, tá? Só dá um pulinho lá, quando nós chegar, nós avisa, hein. Tirar aquela foto, aí você tira aquele print lá falando, ó, Matrix, tô assistindo você e o Elvis aí e tal, ao vivo, marca nós lá no Instagram e aquela fotinha tá tirada, rapaz. Ô, Lip FF, salve aí, mano, responde aí. Salve, salve. Oi, Vi, tudo bem? Saindo aí, tá? Beleza, Matrix, eu vou sair aqui. Vai mutar aí? Vou mutar aqui. Aí depois a gente se fala, então, na próxima parada, ó. A próxima agora é Montes Claros? Bocaiúva. Ah, pera aí, deixa eu só marcar aqui no meu mapa aqui, que eu tô com o mapa até BA... Eu tô com o mapa até BA... Ah, não, até Bocaiúva tá no GPS aqui ainda, porque eu já fiz essa... Tracei essa rota aqui já. Depois isso, de BH, ó. É Sete Lagoas, né? Isso, ó. Perdões. Bocaiúva é a próxima parada. Aí Montes Claros, que vai ser logo depois de Bocaiúva, nós faz a troca de motorista. Trocou de motorista, aí vai ser só Cândido Salles, Jequié Bahia e Feira de Santana. Feira de Santana a gente entra dentro da rodoviária lá em Feira de Santana. Sal de Feira de Santana a gente só para lá no final, como aquele que eu te falei. É, divisa entre Bahia e Pernambuco. Aí você escolhe se você vai parar na divisa ou no Pernambuco, mas tipo, são duas rodoviárias, uma próxima da outra. Positivo? É, via Salinas aqui, né? Porque eu tô procurando petróleo aqui no meu mapa. Salinas? É, a gente vai passar por Salinas, né? Ou não?
Peraí, deixa eu ver aqui que o meu mapa É até que porque meio eu que não marquei bugou. do meu mapa aqui no GPS, é? Isso, Salinas. É, Salinas por Entendi. causa que a gente vai fazer uma parada em Cândido dos Salles. Para parar em Cândido dos Salles, a gente tem que ir pro É, Montes Claros e pegar Salinas. ali vem Taiobeira, São João do Paraíso. Eu sei porque o carro São João do Paraíso faz essa rota. Passa em Montes Claros e vai. Eu passo em barco direto esse carro aí. Mas beleza, então Isso. bora sair aqui. Boa É nóis. viagem aí, tamo junto. Falou. Igualmente aí. Ó a polícia aí, falou. Oh. Ai, te lascar. Ô, galera, é o seguinte. A galera que tá no Discord, depois eu puxo vocês, tá, galera? Mais um pouquinho mais pra frente aí, positivo? Estou embarcando agora, embarca ele, galera. Que agora a gente tá saindo aqui, agora a próxima parada nossa só em Bocaiúva. Tá longe, hein, galera? É depois de Belo Horizonte, hein? Rapaz, olha a escuridão, cara. Ô, viajante Buzes, salve, salve, meu querido. Boa noite, beleza? É a terrinha aí da TNT. É isso aí. Matheus, salve, salve, Matheus. Grande abraço, meu truta. Tamo junto. Vinícius Game, obrigado, Vinícius. Seja bem-vindo à nossa live aí. Tamo junto. A gente só tem que tomar cuidado, galera, que o ônibus ele tá muito baixo. Gabriel 500K, salve, salve, Gabriel. De noite a visão panorâmica é muito bonita, né, galera? Eu vou colocar pra vocês aí, ó. Visão panorâmica. Só que aqui fica muito escuro até, né? Fica muito escuro pra vocês. Ó, luz alta. Erisson, na vida real, Erisson, não sei quanto tempo a gente chega, não. Agora são 8h33 na vida real. 8h33 com meia. Eu acho que umas 10 horas da noite, eu acho que a gente chega lá, cara. 10 horas. A previsão é que 10 horas a gente chega. Leandro, Montes Claros, a gente seleciona motorista, beleza, Montes Claros? Ô, Montes Claros, Leandro, fechou? Tá escuro, galera, mas só cair quando eu pegar amanhecer aí fica legal. Olha a chuva aí, ó, já começando a chuva. Olha isso. Começou a chuva, pai. Vou chutar 20, 22h45. É, vamos ver. Agora começou a chover, aí a gente diminui um pouco mais a velocidade até, né? Opa! Deixa eu ligar a luz alta aqui, que senão. Vitor Cruz! Valeu, Vitor! Tamo junto, cara! Obrigado! É nóis! Grande abraço aí! Rapaz, olha essa sirene aqui, galera. Olha isso. Tá clareando tudo, cara. Ô, louco, esse jogo de luz aí, bichão.
Cê tá doido? Ai! Bati! Caraca, galera! Nossa, bati! Lascou! Pô, esse jogo de luz aí, galera, atrapalhou a visão, hein, cara? Caracas! Pô, lascou! Caracas! Olha que perigo, galera! Olha o perigo aí, ó! Misericórdia! Deixa eu deixar essa polícia passar aqui, galera, que tá meio... Meu! Tá tirando a visão aqui todinha, cara! Cê é louco! Não vai falar nada pro Elvis, não, hein? Deixa a viatura embora aí, tchau! Caraca, meu amigo! Não, galera, não é barbeiro não, pô, é sacanagem. Poxa, meu, aquilo ali atrapalhou tudo aqui, a minha visão aqui, cara. Você é louco, não deu não. Rapaz do céu. Que perigo, galera, numa chuva dessa ainda. Já falaram, mas pô, a galera também é um fofoqueiro, hein. Você tá doido, meu amigo. O viajante Buses e 5 3478 GB de RAM. Galera, é muito perigoso, galera. É muito perigoso, cara. Vamos diminuir a velocidade aqui, quando eu tô enxergando é mais nada aqui praticamente, viu? Já falaram pro Elvis, né? Ô galera fofoqueiro. Deve ser o Cauã, deve ter avisado, né? Só pode, né? Senhora, meu amigo. Galera, não tô enxergando nada, cara. Nada, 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 nada. Estamos passando agora por Igarapé. Nossa, tchau, cara, tchau. Mudou até o caminho agora, cara. Joelton, seja bem-vindo, Joelton. Joab também chegou junto com nós. O Cauã Flaucino seguiu nós lá no Facebook. Obrigado, salve, salve. Vinícius Gomes também se inscreveu aí. Seja bem-vindo, Vinícius. Ixi, é um polícia, não tem um polícia ali, cê é doido? Galera, deixa eu só ajeitar aqui meu GPS, já que essa chuva tá muito forte. Deixa eu só desmarcar essa opção aqui, porque senão eu não vou conseguir enxergar nada ali. O quê? Com medo? Tá doido? A polícia já foi embora já, galera. Adoro dormir dentro do ônibus. Tá complicado aí, Matrix. Tá muito complicado, Sebastião. Muito complicado. Ó, chuva forte. É polícia com a sirene ligada. Tá dando um reflexo enorme pra nós. Só que nesse exato momento, galera, estamos passando aqui pela região de Betim. A gente vai só fazer um conserto lá no ônibus, né? Que a gente acabou atingindo ali sem querer
uma mureta e acabou prejudicando um pouquinho nosso ônibus. Só que nisso, galera, eu vou tentar levantar um pouquinho o ônibus mais, porque a suspensão dele tá muito baixa. Então qualquer parte que a gente passa aqui acaba pegando a frente do ônibus. Então vou passar só para levantar um pouquinho mais ele aí, beleza? Aí eu acho que fica legal. Augusto de Betim, salve, salve, Augusto. Aí, estamos passando pro Betim agora, hein? Olha o tanto de caminhão parado aí, ó. Se bem que aqui não tem oficina, né? Eu pensei que tinha oficina aqui, cara. A polícia vindo boladona aí, ó. Olha, meu, você não vê nada praticamente, cara. Você é doido. Procurando o Lázaro, é? E tá mesmo, viu? Porque polícia tá cheia aqui, viu, cara? Estão procurando o Lázaro até no simulador. Só falta ele tá viajando com nós, né? Pode ser isso também, né? Galera, o nosso combustível também, ele tá bem baixo, o combustível. Tá bem baixo o combustível, tá? É, tá bem difícil de enxergar, galera. Eu vou fazer o seguinte, eu vou parar na oficina. Eu vou consertar o ônibus aqui e levantar ele um pouquinho mais, a suspensão dele. E eu vou colocar o jogo, galera, de dia de novo. Que assim eu acho que fica melhor, galera, pra gente poder conseguir acompanhar, que eu acho que tá muito ruim pra poder enxergar, tanto pra mim, tanto pra vocês, né? Se vocês quiserem, senão eu deixo do jeito que tá o horário e assim a gente pega o amanhecer. Ou então eu coloco 4 horas da manhã, fica bem legal também. Pretende abastecer, Matriz? Sim, pô, que nosso combustível já tá bem fraquinho já, já tá acabando já. Tá pouco o combustível nosso. Ó, nosso ônibus tá desligando de novo, nosso ônibus, ó. Belo Horizonte. Deixa eu ver aqui, galera, se tem uma garagem aqui pra nós aqui. E eu vou colocar o jogo meio que amanhecendo, só pra gente poder consertar e levantar ele um pouquinho, senão ele vai ficar batendo na frente, galera, toda hora. Aí vocês vão achar que sou eu que tô batendo. Mas a suspensão dele, ele tá muito baixa. Deixa eu só mexer na suspensão aqui, coisa rápida, e a gente já volta. Consertar aqui o prejuízo, porque ele tá rebaixado, galera. Deixa eu ver, rebaixado, Marco Polo, aqui, ó. Aí, ó, deixa ele mais alto. Tá vendo a suspensão, galera? Ó, tá baixo aqui, ó. Muito baixo, e acaba batendo muito a frente dele. Então vamos deixar ele alto assim, que aí eu acho que fica melhor. Só que nessa, a gente coloca aqui, galera, o horário. Eu vou colocar um horário de 4 horas da manhã. E assim a gente pega o amanhecer do dia, galera. Aí fica melhor tanto pra mim, tanto pra vocês aí também. Positivo? Aí eu acho que fica melhor pra todo mundo. Será que a Cometa não dá aquela moral para entrar na garagem? Ô viajante, você fala da onde? Daqui de São Paulo? Felipe, não consigo entrar no Discord. Tá aparecendo algum erro pra você, ô Júnior? Deixa eu mandar de novo pra você aí, só um minutinho. Ó, vou mandar o link de novo aí.
Ih, rapaz, fechei. Como é que eu vou mandar? Espera aí, só um minutinho. Ô, viajante. Não, se tiver a garagem aqui, tem, pô. Se tiver garagem, tem. Inclusive, a gente vai fazer a troca de motorista numa garagem de ônibus. Eu só não me recordo qual que é o nome. Eu acho que é Transnorte, eu acho uma coisa assim. Mas tem garagem da Cometa aqui também. Ô, Júnior, dá um clique nesse link que eu mandei aí agora do Discord. Assim quando você entrar, eu vou verificar aqui. Positivo? Dê uma conferida aí. Ô, louco, olha o carro bugadão. Cara, mas eu vou falar pra vocês, esse à noite, esse horário aqui do jogo, galera, à noite. Nessa nova atualização que teve aí, caracas, mas tá escuro até umas horas, viu, galera? Cê é louco. Eu vou até com essa luz aqui do painel aqui acesa pra vocês aí, porque, rapaz... Ô, TGP, te arrastei. Tu caiu agora pra me poder colocar você agora é só quando eu parar de novo. Aí, Matrix, ativa os segundos da live. Como assim ativa os segundos da live? Valeu, William. Tamo junto, William. Bota a luz alta. Aí, ó. Cegar todo mundo praticamente agora. Matrix, tu vai passar por Brasília? Brasília não, ô Carlos. Brasília a gente não passa, não. Ô Cauã, pera aí que eu já ativo você, tá, Cauã? Calma aí. Daqui a pouquinho eu ativo você aí. O Júnior aí, conseguiu, Júnior? Brasília a gente não passa, galera. Tem nada a ver com Brasília, não, pô. Creio que a gente não passa, né? Daqui a pouco eu olho o GPS de novo, mas Brasília, eu não vi Brasília, não. Sandro Lopes, salve, salve, Sandro. Elizabeth, bem-vinda, tamo junto. Off Gamer também chegou junto aí. O Jefferson Carlos, o Gilson Júnior. Carlinhos Alves. Valeu, galera, pela inscrição. Tamo junto. Obrigado. Tamo passando por Minas, galera. Minas Gerais. Agora em pouco a gente tava passando ali pelo centro de Belo Horizonte.
Logado na internet também se inscreveu aí. Seja bem-vindo, logado. A polícia tá caçando, né? Toda hora uma polícia, pô. Michael Lopes, Lucas Gamer, seja bem-vindo ao canal. Tamo junto, galera. Obrigado pela inscrição. Ô, Júnior, é, no caso assim, ó, você tá pelo celular, correto? Pelo celular, coloca na Play Store, coloca Discord, coloca assim escrito, Discord, no celular. Se caso você tiver pelo celular, você também pode colocar Discord e você baixa o aplicativo, tanto no celular e tanto no computador. Após você baixar, você vai clicar no link que eu tô enviando aí no chat, que aí você vai entrar direto aqui na sala. O Elvis tá por onde, ô Cauã? Qual que é o lugar dele aí? Eu tô passando agora pro Paraopeba. Galera, a gente não pode esquecer de... de abastecer o ônibus, hein, galera? Agora que eu lembrei, cara. Valeu, gamer. Seja bem-vindo. Jerusalém também se inscreveu aí. A Thalita também chegou junto com nós. Muito obrigado. O Alessandro também tá por aí. O Divan também se inscreveu. Obrigado pela inscrição, galera. Tamo junto. Vamos entrar aqui com direção aqui a Montes Claro. Michael Lopes, boa noite, Michael. E aí, já tá na 040? É, 040 eu tô saindo dela agora. Agora nós pega o amanhecer, hein, galera? O amanhecer também é bonito, hein? Opa, Cauã. Aí sim, hein, Cauã. Obrigado, cara. Tamo junto. Vai falar, passar meus acontecimentos aí, que é sacanagem, hein? Esse amanhecer do jogo é bonito demais. Realmente, cara. É top, cara. Sensacional. Só que o tempo tá bem fechado também, né? Japa Games, salve, salve, Japa. Tranquilo? Salve, Marotão, aí, tamo junto. Beleza, Sandro? Grande abraço, meu truta. Tamo junto. Para no posto, Matriz. É, mas eu tenho que passar no posto mesmo. Estamos no mapa EAA, tá, galera? Mapa EAA. André Gonzaga, salve, salve, seja bem-vindo ao canal. Tamo junto, André.
Mapa é A, positivo. Essa troca de marcha é top demais. Você tá doido, cara. Da hora. Nossa, se é mesmo assim, galera. Oh, que tava tão bonito. Ei, rapaz, essas frentes aqui tá batendo demais, cara. Nossa senhora. Tava indo tão legal. Uma velocidade bacana ainda e bate a frente ainda. Ei, rapaz. Acho que quebrou muito. Quebrou muito não, tá suave. Vocês viram, né, galera? Nem tava correndo muito, hein. Velocidade tranquila. Vamos abastecer sim, galera. Vamos abastecer. Já estão quase ficando sem combustível. Ezequiel, seja bem-vindo, Ezequiel. Tamo junto. Marcos, cheguei chegando, Matrix. Bem-vindo de novo, Marcos. Tamo junto. O Marcos já chegou pra bater. Ó, agora aqui tem umas placas, ó. Vamos passar devagarzinho agora, ó. Ó, mesmo assim ainda bateu, cara. Devagarzinho, galera. Olha, mas tá lindo demais. Olha essas rodas, velho do céu. Aí eu me apaixono. Um 0800 vai reclamar, vai bombar de reclamação. Mas vai mesmo, cara. Você é louco. E não é culpa minha. Vocês viram que não é culpa minha. Tem problema, tem algo estranho aí, cara. Vamos abastecer aqui, galera, que a gente já tá sem combustível já. Vamos ver o preço do litro aqui, galera. Preço do diesel, R$3,19. Até que no jogo tá bom o preço, hein? R$3,19? Vamos encher o tanque aí. Eita, que vai dinheiro agora, rapaz. Olha isso, galera. 1.700, 1.800, 2.000. Eita, chuchu. Galera, olha o preço que ficou isso, galera. 705 litros. A gente vai pagar um valor total de 2.250. Quem vai pagar essa conta, papai? Rapaz do céu, agora o tanque tá cheio, hein? Calma aí, ô Preto Pires. Calma aí, rapidinho. Deixa eu falar com o Elvis aqui. Fala, Elvis, meu querido. Fala, Matrix. Fui fechado aqui agora. Uma carreira quase me matou. Pega o telefone. Pega o telefone pra pagar o prejuízo. Pega na placa aqui. Tu tá por onde agora? Eu, velho, tô passando em frente o posto aqui, depois de Curvelo aqui, o posto do lado direito aqui, posto Texaco. Curvelo? Isso. Ô, deixa eu ver aqui, ô Júnior, eu vi sua mensagem aqui. Vou mandar o link aí, opa, Júnior, clica no link aí, Júnior, que eu te mandei, beleza? Acabei de te mandar no Discord o link aí, dá um clique nele, vê se você consegue entrar aqui na sala. Deixa eu pegar criar o convite aqui de novo. Deixa eu mandar aqui pro Júnior. É que ele tá pelo celular. Vamos fechar nessa carreta pra nunca mais caminhoneiro mexer comigo, velho. Cara, e o pior é que eu tô batendo na frente do ônibus aqui toda hora, cara. Agora eu dei uma paradinha, né? O cara deu uma fechada nele aqui que eu acho que ele tá chorando de medo ali agora. Vai com calma aí, bichão. Ah, aqui é transporte de segurança, meu irmão. O cara mexeu com as vidas que tá aqui dentro. Rapaz. Ô, Marcos, feliz aniversário, Marcos. Parabéns aí, cara. Aniversariante do dia. Ei, queremos bolo. Cadê o bolo? É, tem que ter, né, velho? Depois dessa festa, mega festa aí. É, pô. Comemoração aí. Faz o pix.
Ó, o Souza perguntou se quando tiver um PC, pode ir com nós. Oxe. Depender de mim, Demorou, fi. já tá junto aí. Quanto mais, melhor. E eu fui colocar agora combustível no ônibus, até que o preço tá mais ou menos, né? Tava 3,19 o diesel. Ah, eu mesmo não pago não, velho. Eu tenho umas parcerias aqui que os caras colocam de graça. Rapaz. Canal qualquer coisa. Salve, salve. Boa noite. Vamos ver se vai parar pelo menos de ficar batendo na frente, né? Ou então, deixa eu te falar. A próxima parada nossa, então, é a Bocaiúva. Então você ainda não chegou a Bocaiúva, ainda não. Hein, Elvis? Oi, me chamaram aqui, eu não tava podendo usar o microfone. Pode falar. Não, não, tranquilo. A cidade de Bocaiúva, então, você não chegou ainda, né? Não, eu acho que eu tô próximo. Positivo. Galera, aniversariante aí, galera. No chat nosso aí, ó. O Marcos aí, desejar um feliz aniversário pra ele aí, turma. Priscila Faustino, boa noite, Pri. Ô, louco, bicho. Ó, a Priscila tá na poltrona 2-4, hein, ô Priscila? Não esquece não, hein? O corredor vai poder ir no banheiro de boa. Cara, se eu tiver passagem no corredor, eu viajo no outro dia, mas não viajo no corredor. Satã, o único defeito do EA é que acho que as ruas deveriam ser melhor texturizadas, igual a do Eldorado. É porque é muito grande, viu, Natão? O EA é muito grande, cara. Ele é muito grande e o EA ele é um mapa gratuito também, né? Grátis. O Eldorado já é um mapa pago, então já requer mais atenção, já quer mais cuidado, porque tá vendendo o mapa, entendeu? Então tem alguns fatores nessa questão aí também, o Satã. Matrix, Oi. passando em Bocaiúva agora. Tô chegando agora também. É lado esquerdo aí, no caso, né? Vai parar em Bocaiúva? É, Bocaiúva, pô. A parada É, aí de passa. ônibus. Que aí é o seguinte, ó. A gente vai parar. Ó, você que sabe. Eu vou parar aqui em Bocaiúva, que é parada normal, o grau. E um pouco mais à frente, onde tá Montes Claros, vai ter a parada de. A garagem de ônibus, onde vai fazer a troca de motorista. Mas que Bocaiúva. grau aqui? Não, Bocaiúva é um ônibus da Novo Horizonte. É onde que a gente vai fazer o embarque e desembarque. Vai me dizer que sua empresa também não faz um desembarque assim. Vem, ô Elvis. Se liga, Essa Elvis. carreta batendo na minha frente aqui agora, velho. Puta caramba. Eu, maldito mesmo. O cara sabe dirigir não, velho. Galera, tô entrando aqui, galera, só no ponto de apoio para fazer o embarque e desembarque de passageiro e nada mais, tá, galera? Troca de motorista na próxima cidade agora, que vai ser em Montes Claros, que fica logo aqui ao lado mesmo. Tem um ônibus aqui da Novo Horizonte aqui. E antes tá fazendo embarque e desembarque de passageiros também. O Elvis tá com a Novo Horizonte, né, Elvis? Ah, não, você tá com a Gontijo, né? Nossa, me custou uma batida essa parada aqui. Vai embarcar um passageiro. Mas qual parada que você tá? Aqui no Novo Horizonte, aqui. Tudo bem? Vou encostar aqui para trás dele aqui. Não, para na frente, que eu tô parado atrás dele, né? Se liga, vai bater no meu ônibus. Não, é pouco te tiro da pista aqui. Rapaz do céu, mas ô, vou falar pra você, o bichão tá bonito aqui, hein, papai? Vou tirar até uma print aqui do meu aqui, depois eu te mando. Rapaz, o bichão tá bonito. E a galera pode falar isso pra vocês, hein? A galera que eu falei aí, galera, a gente tava aqui com 12 passageiros aqui no ônibus, 4 motoristas ao longo dessa viagem, 3 gerentes da empresa que veio junto e um dono da empresa, que é o Japa Games, que é o dono da nossa empresa que tá comandando. Ah, agora eu Ô. entendi o motivo. Pera aí, rapidinho. Deixa eu puxar aqui o Júnior, deixa eu ver se ele vai conseguir. Júnior, na escuta, Júnior. Rapaz, se tiver pelo celular, vai ter que ir a procurar o botãozinho aí para poder habilitar o áudio. Ô Matrix, o Cauã disse que o celular dele tava descarregado. É, rapaz, essa galera é toda cheia de ideia com esse negócio de celular descarregado também, né? Ô, Júnior, você tá conseguindo escutar, Júnior? Tô sim, tô ouvindo. Opa, boa noite. Boa noite. Só tá baixo aí a sua voz. Tá Um pouco não, pô, baixo. tá normal aqui. Tenta Tá ótimo. aumentar através do clica no Matrix em cima, vai estar escrito volume, alguma coisa assim de volume para você. Você pode aumentar meu áudio para você. Matrix, tá parado ainda, né?
Tô parado, já tô saindo. Ah, então vou sair também. Então, beleza. Eu vou riscar. Eu vou riscar a Bocaiúva aqui, então. A gente vai parar um pouco mais à frente, que é troca de motorista, então, Elvis. Aqui em Montes Claros, que fica logo ao lado aqui. Positivo? Beleza, capitado. Capitado, então vamos lá. Eu só sei que escutei meu nome lá na live. O que que tem eu? A próxima parada aí, tá? Nossa, a mulher do meu GPS, eu esqueça isso. Achei que era ela falando Discord aqui, velho. Você colocou a mulher? Ah, lógico, que eu não vou colocar homem, né? Não, mas não, tanto... Não, mas como GPS, pô. Pô, como GPS, pô. Ah, preferência, né? Pô, empresa séria que nem a sua usando GPS, que pouca vergonha. Não, Matheus, é porque eu tava fazendo uma de Uber no TikTok, eu tava usando o Jetta, aí eu tava usando essa voz, aí eu cliquei isso no Jetta do Tape. Oi, Júnior. Falta quantos km? Deixa eu ver, 1.300. Eita, Chuchu, falta chão ainda, hein? Terça-feira não chega lá. Não, mas é assim, ó. Eu vou falar pra vocês, ó. Montes Claros, a gente vai fazer a parada agora, que vai ser pra troca de motorista. De Montes Claros, aí falta Cândido Salles pra gente poder parar, Jequié e Feira de Santana. Aí é rapidinho, aqui é coisa rápida. É que Montes Claros já tá logo perto, né? Só que eu coloquei as paradas um pouquinho longe da outra, senão a gente acaba se atrasando demais. Mas na vida real, creio que de 10 horas da noite, 10h20 mais ou menos, eu creio que a gente deve chegar por lá já. Ô, Matrix, em Montes Claros é só bate e volta ou vai ficar um tempo parado lá? Não, coisa rápida. A gente só entra, simula ali mais ou menos uma troca de motorista e sai. Porque tem uma garagem, cara. É bem legal a garagem de Montes Claros ali. É da rodoviária, você fala nova agora, né? Não, da tem a garagem... Isso, Transnorte. É a garagem de ônibus lá, né? Ah, é verdade. É a Transnorte lá. Eu lembrei agora. Eu acho que eu passei nela esses dias. Ô, Elvis, você tá aqui na frente, Elvis. Olha o ônibus do Elvis aqui. Você tá de Gontijo, não tá de Gontijo? Isso. Eu tô vindo bem, né? É, você tá indo bem, cara. É o Nelson. O Nelson aqui, ó. Top, cara. Bem antigo. Ah, é porque eu camuflo. Olha o Elvis aí, galera. É, filho, o busão do Elvis aí tá daquele jeito, hein, Elvis? Caraca, dá um jogo de seta pra nós aí, pra ver. Rapaz, ó, o busão do Elvis aí tá no estilo, papai. Poxa, o Nilson é um monstro. O Chuleno falou aqui, só eu que tive a conta da Steam roubada, putz. Jean Silva, se inscreveu no nosso canal, o Nicolas também, o Rainan. Seja bem-vindo aí, galera, tamo junto. Ô, Júnior, você percebeu o erro que teve lá no começo da viagem lá? Percebi, sim. Rapaz, eu fui parar lá e... Rapaz do céu, como é que eu errei o caminho ali, ó? Aconteceu comigo indo pra BH também. Eu fui parar no Rio de... quase no Rio de Janeiro. Sentido Rio, né? Parece pelo menos na rotatória, né, cara? É, mas não tem. É que nem na vida real, cara. Errou. Não tem, nem na real não tem, velho. Passa ali, tá ferrado. Imagina a farofada. E pega o pedágio ainda, se duvidar, né? Eu peguei o pedágio. Oi. Mas quando eu morava em Santos, eu uma vez me perdi, cara. Fui pra Guarujá e voltei por cima da serra. Nossa, era pra você ter ido pra Santos, você foi pra Guarujá? Isso. Não, eu fui pra Guarujá, mas na hora de voltar pra Santos, é pra não ter voltado pela balsa. E voltei foi por cima da serra, pelo pedágio lá. Nossa. Eu tô passando aqui em frente à Polícia Federal aqui. Tem um contígio encostado lá de esquerda ali. Eu acho que os caras pararam o carro ali. Pior que é tenso mesmo. Eu já errei ali também pra litoral vindo pra cá. Eu fui parar ali em São Bernardo, cara. Nossa, mas que trajeto que eu fiz naquele dia. E eu tava com o passageiro também. Falei, ainda bem que ninguém viu que tava à noite. Tá tranquilo. Caso você não sair no mesmo horário, no caso, né? É, só do jogo. Do jogo não. Assim, do horário do jogo não, mas saímos junto em live normal. Mas o horário dele eu acho que ficou diferente do meu. Eu tinha saído 3 depois da tarde, mas eu tinha esquecido. Aí quando eu cheguei ali em Bragança, eu coloquei 9 da manhã, como tivesse passado uma hora. A gente deu problema no motor do carro. Não, pra você ter uma ideia, nessa nova atualização que teve do ETS 2, eles mexeram na questão.
o anoitecer do jogo, mexeu em tudo. O que que acontece? À noite aqui eu não tava conseguindo enxergar nada, cara, com chuva, a sirene da polícia, a pista escorregadia. Rapaz, eu tive que colocar de dia aqui. Muito escuro mesmo, cara. Ficou muito escuro, e pra quem assiste, fica mais escuro ainda. Então, a todo momento eu tava com medo de você bater. Ah, mas teve umas batidas, mas não foi eu que bati assim, porque o ônibus ele tá muito baixo, rebaixado. Aí eu tive que aumentar um pouquinho a altura do ônibus, porque os declive ali tá muito complicado. Falando isso, eu acabei de bater aqui, eu freio o carro, só que o jogo travou e o não obedeceu o comando, ou seja, bateu. Ixi, Maria, aí foi bug do jogo. Foi do jogo, aí de novo, ó, de novo. É, tô chegando em Montes Claros. Eu aperto pra falar que o jogo trava. O Sami chegou junto com nós aí, salve, salve, Sami, Luiz Soares, obrigado pela inscrição. Galera, a inscrição eu desativei pra não aparecer na tela pra vocês, que parece que tá bugando, galera, o nome de quando aparece, por isso que eu desativei aí a opção. Mas quem tá se inscrevendo, eu tô acompanhando pelo nome aqui. Ativei na rotatória aqui, da entrada de Montes Claros aqui. Já tô, passei por ela agora. Reduz a velocidade, meu patrão, que aí é devagarzinho mesmo. O retarder aqui é monstro, velho. Falar nisso, terça-feira eu tenho que pegar meu câmbio lá. E aí, Matheus, vai colocar uma garagem da Transmatrix lá no Xtreme lá? Na onde? Lá no Xtreme lá, do MSI? Ah, não sei não. Calma aí, rapaz. Calma aí, não sei não. Vamos ver. A empresa tem que inovar, pô. É, vamos ver. Será que essa galera vai chavingar? Vamos ver. O Luciano Reis falou que é de Santos. Salve, salve, Luciano. Você morou, foi em Santos, é, o Júnior? Isso, eu tava em Santos aí, cheguei tem uns 7 meses, eu acho. Ah, entendi. Cadê a galera de Santos aí, galera? Quem é de Santos também? Santos, litoral paulista aí? Fala com nós aí, o Gabo. 6 meses, cheguei aqui em dezembro. Dezembro. Ah, então é recente, né? Saiu recente daqui. Eu fui pra tirar a minha habilitação, né? Pra poder fazer o concurso, cara. Aham. Que foi... A Bahia é muito caro, sem NH. Ô, Matrix, a garagem fica virando pra esquerda quando chega aqui em Montes Claros, é? É, ó, você passou a primeira entrada, se eu não me engano, ela tá bem no meio. Passou a primeira, a segunda à esquerda. No semáforo. Pegando aqui. É perto da oficina? Isso. Eu acho que eu vou entrar na oficina aqui, velho, porque meu carro tá com 15% de danificado. Tem um ônibus bem na porta. Galera, a gente tá fazendo a parada aqui na empresa Transnorte. Apenas pra fazer a troca de motorista, tá, galera? Coisa rápida. A gente vai entrar aqui na garagem. Se o meu ônibus entrar, né? Não entendi. Transnorte é top, velho, lá em Montes Claros. Tem quantos motoristas? São 4 motoristas nessa viagem. Agora... Na vida real, você é 2, né? Mas tem empresa aí que só opera com 1. Né, Elvis? 2? São 3 dias de viagem. 2? É, na vida real dá 2 dias. Vão 6 motoristas nessa viagem normal. 1, 7, parece. Na vida real, né? Até Montes Claros, depois Salinas, Salgueiras, alguma coisa assim, parece. Estamos aqui na empresa, galera, na garagem da Transnorte. É, a gente não vai precisar abastecer agora, que a gente já abasteceu o nosso ônibus, que dava pra ter abastecido aqui, galera, que esse era meu planejamento, só que eu fiquei com medo de não dar o combustível pra chegar até aqui. Mas a gente tava com 2 motoristas no ônibus, né, agora vai desembarcar os 2 e vai entrar mais 2 que vai levar nosso ônibus até Feira de Santana, né. Até Feira não, até o final, na verdade, né. Você vai passar por Vitória? A gente vai passar por Feira de Santana. Ou aqui na oficina aqui da Transnorte aqui. Os caras têm convênio com nós. É, a galera aqui, ó. Dando um talentinho no ônibus aqui parado. Você tá doido? Aí sim, hein? O MGG diz que é do litoral também, lá de São Vicente. Aí, ó. Salve, Marotão. O viajante falou assim que são 5 motoristas na vida real. 5? 5. Que empresa? É. Qual que é a empresa, o viajante? Provavelmente ele tá pra Mirim, cara, que na vida real tá pra Mirim, demora mais pra chegar. Mas é... São, não, são, eu acho que é mais. É 2 ou é 3 dias daqui até lá, no caso? De São Paulo até lá. Acho que é 2 dias e meio.
Quando eu fui pra Santos, eu fui de ônibus. 3 dias. 3 dias. Na Contígio, né? Itapemirim. Porque Itapemirim entra pelo Rio, né? De Contígio, não. Ah, entendi. Você foi aí, com qual empresa? Tá arrumado agora. Vamos lá então, galera. Vamos saindo aí. Já fez a troca aqui rapidinho. Contígio, São Paulo pra Petrolina, ele falou. 5 motoristas. Acho então, que isso. Nem lembro. Tinha falado 2 ou 1, eu estranhei, porque 3 dias praticamente. Aí é pra matar os caras. Mas é assim, ó. No caso meu aqui, eu tô com G7800. Então, geralmente, como tem cama aqui dentro, então geralmente são 2 motoristas dentro do ônibus. Se eu tivesse com ônibus menor, então eu seria 1 motorista e aqui se eu fazia troca. Então desceu os 2 motoristas, agora entrou mais 2 motoristas. Um deles vai levar até Feira de Santana e o outro vai ser de Feira de Santana até Petrolina. Mas isso é 2 dentro do ônibus. Então eu tô utilizando 4 ao total dessa viagem aqui. E como que os caras vão voltar, velho? Voltar pra onde, mano? A empresa tem 4 motoristas, fica 2 na garagem, segue 2 e vai ter não. Não, isso aí é planejamento da empresa, se liga. Tô vendo a logística dela. Não vem com ideia não, você cuida da sua empresa que eu cuido da minha, rapaz. Eu não tenho empresa não, tô só prestando serviço aqui mesmo. Então você cuida de onde você tá trabalhando. Me dá emprego aí. Dá emprego. Bora, tô saindo aí, tá? Tô ficando aqui também, tô batendo tudo aqui. Ei, Felipe, tá ouvindo? Oi, tô ouvindo. No caso, na vida real, quando sai um motorista de São Paulo pra Bahia, no caso, ele tem que esperar outra viagem pra São Paulo pra poder voltar, é isso? Independente dos dias? Não, isso é de acordo, é empresa pra empresa. Tem empresa que dá tem um alojamento, tem tudo, né? Então o motorista ele vai ficar lá no alojamento. Quando sai um horário pra ele, a planilha de qual é a linha que ele vai fazer, isso é de acordo com cada empresa. Tipo, você vai até tal lugar, não quer dizer que você vai voltar pro mesmo local de onde você tava. Se a empresa falar pra você poder ir adiante, você vai adiante, entendeu? Nossa, cara, então eu soube disso tanto tempo longe de casa. Ah, não, tem uns dias, tipo. É que depende muito. Aqui? É que depende muito de cada empresa, entendeu? De quanto tempo você vai passar fora ou não, entendeu? Depois de Montes Claros vai vir aonde aqui? É Feira de Santana, você só sai aí pra sua e joga pra sua esquerda. Sai de novo e joga pra esquerda. Ó, o viajante ele colocou o seguinte: a primeira é de São Paulo até Belo Horizonte. A segunda de Belo Horizonte para Montes Claros. A terceira de Montes Claros para Conquista. A quarta de Conquista para Feira de Santana. E de Feira de Santana para Petrolina. Quase confundi, colidi com São Geraldo aqui, velho. O L. A mesma empresa colidindo. Meu filho. Oi. Quando eu vim pra cá, eu vim de avião, cara. Eu nunca tinha andado, cara. Você é doido nessa sensação. É o melhor transporte do mundo. Eu acho o transporte melhor do mundo. Depende do que você tá falando. Se é de segurança ou de conforto, né? Porque conforto em avião, pelo amor de Deus, hein? Aí é só a primeira classe, né? Agora, cara, eu saí de. Que eu fui de Santos pra Campinas pra poder pegar o ônibus lá. Pra Campinas? Isso. Pra pegar. A gente até comentou lá no grupo sobre a passagem, tava caro com o Lilian Santos. Eu achei mais em conta em Campinas. Certo. Mas de Campinas. Aqui perto, tô ficando sem combustível aqui, velho. Foi ver agora. Tem, logo quando você sai, logo à direita. Nossa, velho, lascou. Mas no caso, Júnior, mas você foi embora, você foi pra Petrolina, de avião ou de ônibus? Não, de avião. De avião. Então tu foi de Santos até Campinas no, de ônibus normal. Isso, foi de Cometa. De Cometa. Aí peguei e fui pro aeroporto. Aí de lá, saí de lá, se não me engano foi 2 horas de viagem. Alguma coisa assim. Ah, entendi. Ô galera, inclusive galera, eu acabei nem falando, a gente já tá comentando aqui e acabei não comentando com vocês. Quem fez o pedido dessa viagem aqui galera, foi o Júnior Macedo que tá falando com nós aqui, ele que fez o pedido dessa viagem aí. A gente tava conversando lá no grupo e tal, e como eu falei pra ele, como é uma viagem muito grande, em gameplay seria muito ruim a gente trazer em gameplay que eu teria que dividir em várias partes esse vídeo. Então a gente decidiu fazer em live galera.
E a gente tá fazendo essa live pra vocês hoje, que em live fica mais tranquilo, dá pra gente acompanhar e dá pra gente fazer por completa a live. Tá, então o Júnior, o que tá falando com nós aqui, foi ele que fez o pedido dessa viagem aí. É, tem bastante gente também da região também aí, viu, Júnior, que tava comentando aqui. A galera de Piauí também tá bolada aí, ó, Piauí, Aracaju. Matheus, obrigado aí por estar fazendo a live, cara, que seu cara. Valeu, Júnior, tamo junto. Boladão aí, ó. Montes Claros. Então, galera, agora a próxima parada nossa vai ser em Cândido Sales, tá? Lá a gente encontra com o Elvis de novo aí. Um pouco mais à frente tá bem buracada aí, viu, Elvis? Acabou a mordomia nossa agora, viu? É horrível aqui. Eu falei aqui pros caras aqui que o seu carro não ia passar aí não, velho. Esse carro aí que já bate tudo aí. Não, mas eu tive que... Eu levantei ele, pô. Mas a buracada... Hã? Tá te chamando de barbeiro, dizendo que o carro bate em tudo. É, pô, não sou eu não, galera. 91 centavos a gasolina aqui, velho. Rapaz, 91 centavos? Traz alguns litros pra nós aí, pô. 3 euros, né? 3 conto. Ah, tá. Ainda tá barato que eu paguei 3,19 no diesel aqui, pô. O seu é gasolina, né? O meu é no diesel. É diesel. Vai, o povo falando gasolina aqui. A gasolina já é estranha. É, pô. O meu tá no diesel. Pega até com verde aqui. Meu celular já começou a apitar ali descarregando a bateria. Tem umas empresas que usam outros combustíveis aqui, mas é detergente que os caras colocam. Nossa! Já saí do poço aqui e já tô na estrada também. Matrix. Vai ter live amanhã ou sábado e domingo? O TGP, amanhã eu não faço o TGP, mas amanhã sai um vídeo novo aqui no canal às 10 horas da manhã, beleza? 10 horas da manhã sai um vídeo novo pela Net Turismo. O vídeo ficou bem legal. Ô, Matrix, hoje eu ia fazer lá com o Milênio 4 articulado lá no Carrão City, lá na linha 407N, e aí eu vi que você ia fazer essa, preferi vir pra essa aqui. Aí eu tenho que fazer com... lá no corredor ABD também, lá com o BID lá também, o carro elétrico lá. Não usei ele ainda no MSC, não. Aí fica legal, pô. Aí fica legal. Matrix. Oi. Eu passo perto de Goiás, tá? Que o cara tá solto ainda. Quem passa perto de Goiás? Nós? É, ele tem um maníaco louco lá. Cuidado com o Lázaro aí, viu, nesse matagal aí. É, a galera tá falando tanto de Brasília, Brasília, Brasília. Eu falei, galera, não vai passar por Brasília não, pô. Também tem tá quase a redondeza ali praticamente, até né? Aqui em Montes Claros aqui, ó. Se bem que eu tava perto dele também, né? Que eu tava em Tuiutaba, né? Tuiutaba fica a fronteira com Goiás e... é Goiás e Brasília, né? Se eu não me engano. Eu tava na fronteira lá, papai. Até vim embora. inclusive, o vídeo sai amanhã, galera. Amanhã vai sair o vídeo. Eu tava em Tuiutaba. Eu fiz a gravação, tudinho lá, tá? Fronteira, galera. Fronteira ali com Goiás... entre Goiás e Brasília, cara. Imagine. Não, fronteira sim, porque tipo, aonde que a gente tava, era uma rotatória. Então tava com Ituiutaba, aí tava com Goiás de um lado, é divisa, né, na verdade que fala. Goiás de um lado, Brasília de outro. Só que eles têm um nome que chama aquele círculo fechado ali, eles têm um nome que fala. É o famoso triângulo, né? É tudo igual ali, né? Tá, viu, Matrix? Oi. Tava falando que o Brasil é dando um jeito que você vai ver como vão fazer um filme sobre esse cara aí. Ah, é capaz. É capaz porque, ó, hoje em dia você entra no TikTok do que tem de montagem desse cara. Você entra no UOL, já tá a postar desse cara. Você entra na Globo, já tá lá. Meu, vai no Facebook, é vários negócios de Lázaro. Até minha mãe me falou hoje. Falou assim, ô Felipe, olha o que a minha patroa fez. Ela fez um vídeo aqui, tá até Matrix escrito, o negócio do filme Matrix. Falei, pronto, só bota daqui a pouco, o pessoal tá mandando mensagem pra mim. Mas acho que é você. Não, olha só pra tu ver, ó. Os caras já tá usando Matrix com o negócio do Lázaro. Aquela chacina que aconteceu com aquele cara do YouTube lá que matou aquela menina também, na camisa dele tava escrito Matrix. Falei, pronto, eu vou ter que mudar o nome do meu canal desse jeito. Tudo que acontece aí tem um nome Matrix, pô. Eu vou
É cada coisa que acontece que, pelo amor de Deus. Até da empresa sua aí vai ter que mudar também, velho. Não, galera, pelo amor de Deus, o Matrix aqui não tem nada a ver com isso aí que acontece, não, turma. Ô, Matrix. Oi. Fala assim, mas, cara, o que esse cara tá fazendo, pelo amor de Deus? Não, o áudio que você me mandou lá, eu concordo com você plenamente, cara. Plenamente. Não tem como. Bater de frente com um cara desse, vai falar a mão pro alto. Pô, sacanagem, que o cara já fez. Pai sem ler, então não dá opinião aqui, porque... É isso. Aí você fica pensando no tadinho dos pais, né, do cara também, né, cara? Infelizmente, tá lá, a reportagem achou o pai dele e fez a filmagem, mas... É, a população também, ela age de uma forma assim, muito equivocada, né? Acaba pessoas indo lá e fazendo mal até a família deles, sendo que não tem nada a ver. O problema é o cara, né? É isso mesmo. Pá, pô, é doido. Ó, Matrix, o Martin Gurupi é... Esse jogo tá cada vez melhor. Marcos Gurupi, Tocantins, ó, perto da região aí, ó. O Wilson Souza, fronteira com esse, é gaúcho da fronteira. É. Renato, mas se mudar o nome do canal, vai perder o verificado? Ô, Renato, perde por um tempo, aí tem que pedir de novo. Mas é óbvio que eu não vou mudar o nome do canal por causa desse cara, né? Pô, pelo amor de Deus. Mas de jeito nenhum. E outra coisa, nome a gente não acha fácil assim de canal, não, pô. Pra achar um nome bom é... É, pô, não, mas que pô, bom pro marketing, porque o marketing em cima desse cara aí, você é doido? O marketing seria, sabe de quem? O marketing seria lá da Coca-Cola, seria lá do Cristiano Ronaldo, que tirou a Coca-Cola de frente ali. Foi um baita de um marketing que ele... Pô, eu sou muito fã do cara, mas eu achei muito nada a ver o que ele fez. É, mas os caras, o Elvis, é, os caras querem se beneficiar, os caras querem ganhar em cima, cara. Entendeu? Pô, o cara vai colocar logo, sei lá o que que fizeram ali, colocar a Coca-Cola na frente dele ali. Pô, é sacanagem, pô. É sacanagem. Ah, mas é eu não tiro a razão. É porque faz parte do patrocínio, né, velho? Igual eu acho que não fazia. Eu acho que não fazia parte naquele momento daquela entrevista, porque se fazia isso, é lógico que ia estar lá e ele não poderia mexer, porque o próprio empresário dele ia falar. Mas você viu que ele até olhou pra umas pessoas lá que tava atrás, que com certeza quem tava ali era o empresário dele. Com certeza, na hora que ele tava tirando, ele tava olhando pro cara pra ver a atitude, se era pra deixar ou não. Pode olhar no vídeo lá que você vai ver que ele olhava pra trás. Com certeza é o empresário dele que tava por ali, pô. O Cristiano já fez comercial pra Coca-Cola, mas não... Ah, mas ganhou pelo aquele comercial, ele ganhou por aquilo, não pra ficar o... Foi o momento. Foi o momento. É isso que eu tô falando. É, pô, mas o negócio é doido, cara. Nossa, você tá doido. Os caras querem ganhar muito em cima, cara. Os caras é fogo o negócio. Mano, mas é fogo. 4 bilhões, cara, de prejuízo, cara. Por ele ter tirado aquela coisinha. É igual um time urbano que patrocinava o time de São Paulo. Os caras colocavam a cesta básica quando os caras iam fazer entrevista lá. Entrevista lá. Mas diga lá, Júnior, o que você tá achando da nossa direção aí, Júnior? Por enquanto tá suave, tirando o início lá? Daniel falou que o Lázaro começa a música o Matrix no YouTube. Não, ô, vamos esquecer esse cara aí, pelo amor de Deus, esquece esse cara aí. O cara já tá muito famoso na rede social. Ficar famoso na nossa língua aqui tá embaçado, hein? Cai, atropelar ele aqui quando eu vi. Já vai chegar 1k de like. Ô, galera, eu não tô conseguindo acompanhar os likes, galera, que pra mim travou aqui, eu não tô conseguindo acompanhar. Tamo com quantos likes aí no YouTube, galera? Fala pra nós aí, por favor. Tá chegando já, Matrix? Hércules, a gente tá chegando na outra parada, cara, que é Cândido Salles, tá? Cândido Salles daqui a pouquinho. Ó, bati meu recorde aqui, ó, 42. 4-2? 43 com o meu. Aê... É, então tá quase com o meu tá 48, aí sim, hein, galera, falta 52 pra bater 1k, hein, galera, bora lá, hein. Defumado, meu cara. Nossa, cara, hoje, hein. Na hora, cara. Lá tá bombando hoje, né. Opa, é, pô, a galera chega em cima. Domingão, né, domingão sempre marca pra fazer live aí, que esses dias eu tava meio sumido, que eu tava abastecendo um canal de vlogs lá.
Eu quase te chamei, eu falei, meu, será que eles saem fora? Eu vi você postando os vlogs lá dos busão lá dirigindo, deve ter realizado o sonho de dirigir, não que abandonou, né? Mas é questão de tempo, né, velho? Que a carga horária é muito puxada. Não, realizei. Realmente, esse ano, o ano passado com esse ano, cara, olha, foi tudo que eu queria. Eita, pois pegar. Pô, além de já ter dirigido um Apache VIP, né? Um ônibus que eu sempre fui fã, sempre gostei. Depois eu ainda sou convidado pra uma empresa de ônibus rodoviário, ainda dirijo ônibus rodoviário, nem que seja ali na garagem. Você é doido, cara. Não tem o que falar, pô. Você é doido. Negócio é. AD. Furgão do amarelinho. Não, não tem nome, eu não falei nome lá. Agora aquele ônibus que vocês vejam o vídeo amarelinho, ficou lindo demais aquele conservador. Olé. Não, cara, a pintura dos caras é muito top. É, cara, eu vou falar pra você, a pintura eu achei muito legal também. Gostei pra caramba a pintura, achei bonita ela, cara. A tour verde lá da onça também, cara, é muito lindo, velho. Na Tietê eu vejo ele direto lá. A da última, velho, tem até de pipoca, mano. Eu vi esses dias lá, eu dei risada demais, é muito engraçado. E aí, Richard, beleza, Richard? Ontem foi cansativo, hein, Matrix? É, Hércules, ontem foi... Você tá doido, quando eu terminei, cara, eu não quis mais saber de conversar com ninguém. O que que eu fiz? Já fui tomar meu banho, cara, você é louco. Esquentei minha comida, cara, eu capotei, galera, depois. É até errado, né, galera? A gente não pode terminar de jantar e a gente já deitar, né, que você acaba passando mal. Mas eu vou falar pra vocês, ontem eu não resisti não, galera. Não resisti, cara. Meu, fiquei cansado pra chuchu, cara. Você é doido. Também eu fui pro chuá, comi, fui coloquei o filme pra assistir, mal vi o filme e já colhei na rodoviária. Rapaz, é doido. Galera, o Elvis, é o seguinte, tô chegando agora na parada Cândido Salles, beleza? Estamos parando aqui, galera, mais uma parada em Cândido Salles aqui. Beleza, tô chegando. A direita aí, tá? Aqui, vai ficar quanto tempo? Só não, parar e sair? Não, coisa rápida, é só falar com a galera aqui. Beleza. Só bater o ponto. Já tá chegando. Só bater o ponto. Em chão ainda, né? Tem mais e eu acho que vai chover, hein, galera. Olha só como é que tá isso aqui. Tá escuro aqui já, hein. Olha o Gontijão aqui do lado, aqui, ó. Vou parar do lado do Gontijo, você para do lado da trans, hein. Beleza. Cadê o Japo? Ele entra e some, né? É. Bora, Japa, cadê você, meu filho? Eita, que o bicho tá bonito, rapaz. Ele tá pirateando alguma coisa aí. É. Esquece esse negócio de pirata. Porque esse negócio aí, mano, é proibido essa voz aqui no YouTube. Você sabe disso, rapaz. Ô, Miguel. Salve, salve, Miguel. Beleza? Fixo. Galera, cadê, galera? O likezinho, galera. A gente falta, ó, só 25 likes pra gente bater 1K. Deixa eu até acompanhar aqui os likes aqui. Que eu vou fazer o chamado, vai ser agora, viu, galera? Eu quero só ver aqui, ó, quem deixou e quem não deixou. Ó, quebrou o ar-condicionado aqui, velho. Tá calor pra caralho. Também quebra tudo também aí, hein, meu? Tô chegando aqui em Cândido Salles, tô chegando. Tá chegando? Fechou, tá chegando. Tô na parada, doutor. Tô no geral 1 do Discord, ó, Augusto. Ô, Augusto. Ô, galera, só que, ó, quem eu puxar, galera, pelo amor de Deus, não saia não, porque senão fica ruim pra mim parar toda hora, beleza? O Augusto, tá na escuta, Augusto? Tá sem áudio dele. Alô, alô. Opa, belitou. Beleza, Augusto? Salve, salve, boa noite. TGP também tá por aí, boa noite. Aqui perto dessa placa aqui, né? Isso. Boa noite, minha voz tá suave aí. Vocês? Tá beleza. Vou pegar essa parte, mano. Aí tá pra mim aqui, hein, velho. Já chegou na parada, não? Procurando aqui, eu tô andando aqui. Quando eu achar, eu vou encostar aqui, que eu nunca vi aqui, não. Primeira vez, né?
Não, já andei por aqui, mas a parada não sei onde fica, não. Peguei pra esquerda aqui, perto da placa de publicidade ali, mas só tô vendo umas casas aqui, tudo escuro aqui. Jordana, boa noite, Jordana. Galera, obrigado, galera. Valeu mesmo de coração, batemos aí 1K, galera. Muito obrigado mesmo aí, tamo junto, hein, turma. Ontem a gente bateu também um recorde de like, hein, galera. Batemos 1.600 likes, cê tá doido, vocês são fogo, galera. Aí sim, hein. Olha só, a gente fez então a primeira parada, então, galera, foi Perdões. A segunda foi em Bocaiúva. A terceira em Montes Claros, onde fizemos a troca de motorista. Agora a gente tá parado em Cândido Salles, tá? Saímos aqui de Cândido Salles, a gente vai parar em Jequié e depois a gente para em Feira de Santana. Depois a gente só vai parar lá na fronteira e depois a gente passa pra Pernambuco. Fala aí. Não tem parada nenhuma aqui não, peguei pra esquerda aqui, tá no meio da estrada aqui, velho. Mas que esquerda é essa que você pegou, meu filho? Perto daquela placa já... azul lá do EA. Já passou e muito. E tá tudo escuro aqui ainda, não consigo ver nada. Deixa eu ver aqui. O que é? Feira de Santana. Petrolina. Ah, não. Eu tô em... Nossa, eu brisei aqui. Eu tô em Cachoeira do Pajeú. Cachoeira. Então, mas tá certo, pô. Entre Cachoeira do Pajeú com Cândido Salles tá o posto de combustível. Você passou direto? Cândido Salles nesse nome, velho. Acredita? Aí você passou direto. Eu tô indo pra Cândido Salles agora. Não, pode... Eu tava em Cândido Salles. Não, pô. É entre Cândido Salles com o Cachoeira, pô. É entre os dois. Entre os dois você coloca Cândido Salles. Tanto faz. Uhum. Mas você já passou direto, então, de Cândido Salles, então? Não, eu tô indo no sentido Cândido Salles. Tá, então, entre os dois você vai ver logo à direita, logo na descidinha você já vai ver a parada aí, entendeu? Beleza. Eu apoio Teresópolis. Matrix Games, você podia pilotar o G6 de Teresópolis e ir da São Paulo, volta a Rio de Janeiro. Richard, coloca... Ô, galera, a galera que tá fazendo o pedido, coloca na descrição dessa live aqui. Que durante a live aqui eu não posso... Não dá, quer dizer, pra ficar marcando. Que eu não vou conseguir gravar de cabeça. Mas é um bom pedido esse daí, galera. Deixa aqui nos comentários, beleza? Inclusive, Teresópolis foi... Recentemente tem uma empresa que tá fazendo, né? Se eu não me engano, A Malitu, acho que a Malitu tá fazendo São Paulo Teresópolis, né? Tô online. Tem conselho lá do Gontijo aqui. Fala, Eric, beleza? Tranquilo? Cara, eu tô vendo aqui a imagem pelo celular e pela minha tela aqui. Cara, que skin top, cara, que ficou, cara. Não é porque é a minha, não, mas ficou bonito mesmo. Ficou bonito ou não ficou bonito, Júnior? Ficou da hora. Ficou legal, né? Você tá doido. Galera, ficou show de bola. O prefixo ali, ó. O prefixo com aquele primeiro ônibus que eu dirigi também, que é o 8645. Vambora? Partiu, então? O Elvis tá... Partiu. O Elvis... Não, partiu não, Elvis. Você nem chegou aqui? Alô? Oi? Tá cortando muito. Encostei aqui agora. Gustavo, tá cortando pra você, Gustavo? Aqui tá normal. Demais. Pra mim tá aqui normal aqui. O áudio do Matrix tá cortando às vezes. Cortou aquela hora, agora tá normal. Tá normal? Tá de boa? Tá de boa pra vocês aí? Normal. Sim, normal. Tá normal. Então, beleza. Então, vamos seguir aí. Ô, Elvis, aí você faz a paradinha, coisa rápida aí, eu vou indo devagarzinho, pô. Aí a gente se encontra, então, em Jequié. Beleza. O pessoal tá dormindo, não quer descer não. Vou só dar baixo no RT aqui e seguir viagem. Fechou. Olha o Elvis aí, galera, com o Gontijão aqui do nosso lado. Os bilheteiros tá dando baixo no relatório de trânsito ali. Eita, que tirei fininho agora. Cada parada que faz, tem que preencher um ponto de parada, o horário que entrou, o horário que saiu, quantos passageiros da cor, quantos passageiros seguiu e por aí, velho. O Everson. Falou comigo? Fala aí. Tô dizendo, Gontijo é Gontijo, né? Isso aí. Tô saindo aqui.
poucos semáforos é... Se bem que depois poderia fazer também uma de Gontijo, né, o Elvis e o Júnior. A gente faz depois é, na volta, aí o Elvis coloca outra empresa, coloca Novo Horizonte, eu venho da Gontijo, de Petrolina pra São Paulo também, né? Você vai fazer a volta também? Não, hoje não, a gente programa qualquer dia aí com o motorista não pode, é proibido dirigir muito tempo, entendeu? Mas tô indo assim, mas você vai fazer, hoje não. Não, é, vou fazer, aí eu faço pela Gontijo. Fazer com o busão todo branco. Sem empresa nenhuma. Fazer de Transbrasil pra piorar. Ué, por que piorar? Tá falando dos caras? Não, é que a pintura é só o branco com o nome só. Carlos só Alexandre. A empresa de Transbrasil é da hora. Aí entra lá, no fim do ano, eles têm um extra, velho, que o nome é tão pequeno que você nem enxerga. Fica o busão todo branco. Como assim, final de ano? Quando eles colocam aqueles carros extra mesmo lá, aqueles carrão acabado mesmo. Ave Maria. Felipe. Oi. Aqui tem um ônibus aqui que eu pensei que nunca sonhei em ver ele aqui. Ele é até ônibus escolar. Depois eu vou tirar uma foto dele e mandar lá no grupo pra você ver. Beleza. Matheus Silva, salve Matrix, poderia trazer o mod Jumbus 360 Scanner na próxima live. Realmente, né, Matheus? Faz tempo que eu não trago com o Jumbus, cara, 360. Eu também é um sensacional. Na Bom Jesus da Lapa, São Paulo, quando eu usei. Ele combina muito com a pintura da Gontijo, né, cara? É o que é zoado que não é o fogão atrás, é vidro preto, mano. Tinha que ter um Vzão atrás lá pra ficar mais da hora. Um V? Um G. G. Ah. A pintura que tem o G atrás, aqui na frente é verde, não tem nada a ver. A próxima é feita. Estamos passando agora por Vitória da Conquista. Só que a gente não para aqui, a gente passa direto, tá? Ah não, foi até o Júnior perguntou se a gente ia passar por Vitória, não foi, Júnior? Foi isso que eu perguntei. É, véio. Vamos passar sim. Estamos passando. Só que a gente não para, né? Só passa direto. Nossa, só para em feira. Oxe, que negócio. Que foi, Alves, aí? É umas tartarugas, sei lá, tartaruga. Uns negócios que bloqueia aqui, deu negócio aqui, velho. Passei por cima delas. Tartaruga. Não é tartaruga, não. É uns negócios aqui. Nossa, foi aquela que fica na pista pra clarear é tartaruga, não. Não, é tartaruga não, é parecido com tartaruga, só que aquela gigante lá. Eric Vinícius, valeu Eric, obrigado cara, tamo junto. Felipe, você ainda tá com polo ainda? Tô. Agora é o prata, né? Carro bom, né? É gostoso, pô. Quando eu peguei o prata, aí os caras falam aqui na minha rua. Eu falei, esse é gostar de polo mesmo, viu? Acabou de vender um polo e pegou outro polo. Eu falei, gosta? Mas é um carro gostoso, cara. Em falar nisso, eu nem guardei ele, cara. Nossa, 10 horas. Quando acabar aqui a live, tem que guardar lá, porque ontem eu acabei a live tarde, acabei não guardando o carro na garagem. Rapaz, hoje de manhã o carro tava cheio de massa em cima do carro, cara. Porque tem uma vizinha que tá mexendo com obra e voou tudinho, cara. Eu levei hoje pra lavar. Aí eu parei lá no outro vizinho meu. Não sei nem lá que ele não veio chamar aqui pra tirar o carro lá. Que eu parei na porta da casa dele. 90 mil pro projeto. Isaac Martins vai passar na maior cidade do interior do Nordeste. Feira de Santana. A gente vai passar por dentro de feira, hein? Aí de feira pra lá é só buraqueira. Ah, aí o bicho vai pegar. Aí vamos ver, ó. De Feira de Santana... É, se bem que Feira de Santana a gente vai parar só lá também. Esses tempos aí eu fiz feira até Jacobina e fiz ida e volta, que é de uns 20, 25 minutos, mais ou menos. Só que a gente vai parar em Jequié ainda, tá? Nossa, velho. Tem chão, hein?
Tá longe, meu truto. Tô falando pra você. Ó, tá faltando agora, deixa eu ver. Ih, rapaz, eu acho que bugou. Naquela hora que o Júnior perguntou, faltava 1.300 km. Agora falta 1.275. Bugou a quilometragem aqui. Terça-feira a gente chega, Matrix, sem problema não. Tem o quê? Terça-feira a gente chega. Não, é, a gente chega, não tem problema não. Teve uma vez que teve um inscrito que pediu pra mim gravar, fazer um vídeo de São Paulo pra Feira de Santana, se eu não me engano. Rapaz, eu demorei, acho que quase 4 episódios pra me fazer aquele vídeo, cara. Falei, meu amigo, na próxima vez aqui tem que ser em live, cara. Compensa bem mais, é, fica mais legal também, eu acho. É, pô, senão ficou muito picotado o vídeo, ficou legal. Todos eles pegou visualização bacana. Só que, rapaz do céu, pra acompanhar do começo ao fim assim, cara. Aí se toda hora você tem que fazer a mesma thumbnail e acaba outras pessoas não acabam assistindo, achando que até é o mesmo vídeo, entendeu? Quando eu tinha um PC bem mais fraco, eu fiz a do Xtreme inteiro, velho, editado e postei. Tem até aqui ainda, mas pensa, tá meio zoado. Valeu, João, é nóis. Ó, o Davi é de Jequié. Aí sim, Davi. Vamos eu passar daqui a pouquinho. Galo, né? Eu tenho dois inteiros aqui, ó, Matrix, do Xtreme. Aí sim. Tanto que tem um que tá com a skin da São Cristóvão, que eu tinha feito na época. Não é, Felipe? É o que, Júnior? Fora que não tem aquele diálogo que tem live, no caso. Não, com certeza. A interação que você tem com seu público, cara, pela live é bem melhor, né? É o que segura, né? É, você fica trocando ideia ali, ó. É por isso que eu não faço mais off. Não, é difícil. É que nem a galera sempre fala, ah, Matrix, tu é barbeiro, tu bate e tal. Só que isso é uma diversão que eu tenho. Porque a live não é pra me jogar sério, pra me ficar aqui filtrado só no jogo. É pra me trocar ideia com a galera. Porque se não for pra me trocar uma ideia ali no chat, eu faço offline, pô. É, mas é porque quando você vai olhar o chat alguma coisa, é o momento que vem a barbeiragem. É, aí ó, a galera, você entra em tais live aí, tem gente que nem olha pro chat, tem gente que nem tune, nem faz questão. Então, tipo, se o cara não for fazer essa questão, ou deixa o chat desativado, ou não faz a live, pô. A live é pra interagir, pra trocar ideia. Eu faço também pra interagir. Cara, mas eu vou falar uma coisa pra você, sinceramente, não é o que a gente tá aqui conversando e tal, não, mas você é o cara que eu acompanho e faz assim, dirige assim, entendeu? É, corretamente, entendeu? Bater, claro que a gente bate de vez em quando, mas em contra de outros aí que eu acompanho aí, isso é doido. É, tem gente que não. Tá, tem gente que não zoa mesmo, tem gente que zoa. Diogo, a Luana, o Hélio, o Gabriel Barbosa, o Neil. Mas não é o do Flamengo, não, o Gabriel Barbosa, né? É o quê? Não é o jogador do Flamengo, não, o Gabriel Barbosa que tá aí, né? É, o Arrascaeta tá vendo aqui também. O Gabriel Barbosa, ele se inscreveu há 6 minutos atrás. Gabriel Barbosa, se você estiver por aí, fala pra nós, você é o jogador do Flamengo ou não? Olha, Beatriz, apareceu um cara aqui, velho, que eu vou te falar, hein? O cara é estrela mesmo, velho. Nem sei se eu chamo ele aqui no Discord. Rapaz do céu. Alô, estou me ouvindo? Estou me ouvindo? Eu aqui, 5 bolas de ouro. Lá vem a moto. Lá vem chuva, hein? Lá vem chuva de novo. Gosto muito dessas empresas. Me patrocina. Já fui muito em muitos clubes. Tá por onde aí, ô Elvis? Portugal. Ô, desculpa. Ah, eu tô puxando aqui. Eu tô passei com o Planalto agora há pouco. Vocês têm feito na caravana. Mas... depois de poções eu sei quem é G que é. É isso mesmo, né? É, eu tô descendo a serra. Depois de poções você vai descer uma serra. Eu acho que é o Ilhéus que faz essa rota aqui na Rondinha. Aí vai vir Manuel. Manuel o quê? Deixa eu ver aqui, peraí. Manuel alguma coisa. Que a chuva apertou aqui, não tô conseguindo ler mais nada. A chuva tá cabulosa no ETS2, rapaz. Você tá doido. Meu, eu tirei, eu acho. Manuel Vitorino, Bahia. Tamo passando. Tá amanhecendo aqui no meu. Tá igual o de Bulls, né? Chove toda em segundo e segundo. É. Cor de bus é 5 dias no São Paulo Belo Horizonte.
É jogo de celular aí, né? Esse World Bus, né? É, de celular, eu... A chuva só tá o ouro mesmo, viu, Lucas? Rapaz do céu. Hoje conseguimos aí prender 250 pessoas hoje na live, hein? Conseguimos prender do começo ao fim. Aí sim, hein, galera. Tamo junto. Obrigado. Vai dar tudo. Falou quebrar os 10 mil ordens aí já fazer isso aí. É o que, Júnior? Eu falei o quê? Que aí se fosse ainda abrir naquele dia, talvez não ia dar certo. É, mas o horário de hoje deu certo, hein? Começando 7h30, aí sim, hein? Por isso que quando o meu passa de 9 horas, eu já não passo mais, aí. Ó, o Diego Filiais aí fez a doação pra nós aí. Obrigado, Diego Filiais. Grande abraço, tamo junto. Oxe, já pagou o nosso café. Rapaz, aí sim. Obrigado, cara. Tamo junto. Se for no grau, não pagou nem a água. Paga, paga sim. Se liga, o Elvis. É o respeito com meus inscritos aqui, mano. Não, é porque no grau é o salário mínimo é água, velho. Aqui tem que ser respeitado, entendeu? Ô, falo os preços do grau, você é doido, velho. Não, mas ó, vou falar pra você aqui no jogo aqui, não tem na vida que a vida real aqui no Brasil não, cara. O Brasil tá extorquindo nós aqui de cabo a rabo. Aqui no jogo é baratinho, rapaz. É, eu paguei 91 centavos na gasolina. No aqui, né, velho? O presidente aqui é bom. Lanche no grau tá 12 reais, cê é louco. Ai, eu vou de uniforme lá pra comer de graça, velho. Tô na rotatória lá, um pouco mais à frente aí. Já chegando aqui em Jequié, beleza? Padres. Oi. Um dia desse, a gente parou um motorista ali, né? Aí ia multar ele, cara. Mas ficou um dó dele, cara. Cê é doido, o cara quase chora, velho. Mas qual que foi o BO dele? Não, velho, ele tava parado num lugar irregular, né? Aí eu pedi pra ele tirar e ele e querendo fazer descaso, entendeu? Aí é complicado. Então vamos resolver. Quando eu peguei a prancheira com a caneta, aí você é doido, velho. Então só falta chorar aí nos pés. Você é guarda de trânsito, Júlio? Servidor público, cara. Ah. Ah, esse problema você não ia ter comigo, não, que eu ando embaixo da lei aqui. Se eu tivesse gás de carro, meu filho, os guardinhas ficariam. Já levei umas multas aí. Mas foi embaçado mesmo. Mas, graças a Deus, eu nunca tive problema, cara. Aqui no Eurotruck, minha carteira tá caçada já. Viu, Felipe? Oi? É, eu acho errado uma coisa, cara. É tipo, esse ônibus era um ônibus de firma, entendeu? Então eu não entendo, porque o cara pega um ônibus e vai pra dentro da cidade rodar fora do trabalho dele. Não, era ônibus ainda? É, ônibus grande, pô. Ixi, é embaçado mesmo. Eu até comentei, digo, rapaz, por que você tá rodando nesse ônibus se esse ônibus é dessa empresa? Eu tô vendo o nome da empresa. Aí a empresa nem sabe. Mas aí mesmo assim ainda tá... Ixi, então era por isso, então. A empresa aí, já não sabia? Mas mesmo assim eu relevei, não, cara. Pega teu ônibus e sai fora. Ô, Matriz, como eu vou passar um V6 aqui da montanha do lado aqui? É pior que é complicado, né, Júnior? É, porque eu quero atrapalhador, nem compensa, cara. Tem cara que dá vontade, eu meti a caneta sem dó mesmo, mas tem gente que dá pra relevar. Ô Elvis, estamos passando aqui, eu tô passando por dentro do Jequié, vai vir a rodoviária do lado direito. Só que eu acho que a parada, ela tá logo na saída da cidade mesmo. Passa pela rodoviária e tá bem um pouco à frente, Jequié. Tranquilo. É, creio que seja isso, né? Pelo menos eu passei direto aqui dela. O dia amanheceu aqui no meu. E o meu tá anoitecendo. Tô louco. Tá diferente aí o negócio. Não, o ciclonismo tá top. Realismo me encanta, velho. Cadê a galera de... Oi? Petrolina? Cortou a fala aí. Qual a última cidade antes de chegar em Petrolina? É. A gente tá passando agora pro Jequié. Passou o Jequié, agora a gente vai chegar em Feira de Santana agora. Vixe, não chegou. Quando vai chegando, eu vou sair que tá descarregando o celular e eu vou. Aham.
Mas já estamos chegando em Feira de Santana. Mas Feira de Santana vai ter até lá, né? Até Petrolina. Mas é coisa rápida agora. E acabamos de triscar um pouquinho aqui no carro. Só um pouquinho só. Só um tec-teco. Porque ele parou muito rápido. A inteligência do ETS tá parecendo do MC, velho. Não, mas pelo amor de Deus. É MC só por Deus, viu? Aqui no ETS, pelo menos os caras ultrapassam, os caras buzinam. É que eu tenho dó, cara, de pisar no freio com todo... Sabe, com a pressão muito grande no freio, cara. Parece que vai quebrar, mano, quando você aperta com muita força. Às vezes eu fico com dó e não aperto, não. Eu aperto bem devagarzinho. Por isso que ficava batendo mesmo. Poxa, cara, quando eu jogo Proton Boost e eu só dar aquela freada brusca, o pessoal começa a falar, né? Os passageiros. Ixi, nossa, nem fala. Ó, tô entrando aqui depois da lombadinha aqui de... Sei lá não, onde eu tô aqui. Não, pode passar direto de GQ aí. Eu pensei que tinha parado aí, mas não tem não. Pode passar aí. Ninguém falou que ia desembarcar aqui, então eu passei direto. Esse aqui tá bonito, hein? É, o anoitecer aqui tá como? Baixo de chuva. Escuridão total. Dando mais print que simulou, que dirigindo aqui. Ô Kesley, você vendeu o volante, Kesley? O Kerison, salve, salve, Kerison, beleza? BR Vídeo, salve, salve. Kansas, boa noite. Felipe Neri, passou na rodoviária de Jequié. Só que ninguém ia desembarcar, ô Felipe, acabei passando direto. Agora a gente tá indo pra Feira de Santana, galera. A última parada é Feira de Santana. O motor fica feliz, vai virar pra garagem, se fosse X final. Tá de boa pra vocês aí à noite, galera? Tá suave aí? Dá pra ver um pouquinho aí? Tá legal? Entendi nada. Ô, Matrix. Oi. Agora uma região, não sei se você viu nessa nova versão do EAA, que tá da hora de paisagem, é Bom Jesus da Lapa, velho. Eu ainda não cheguei a ver não, hein? Cara, top. Eu vi que teve bastante atualização, cara, realmente. Thalisson, obrigado, Thalisson. Bem-vindo, cara, tamo junto. Aonde tinha pedido pra mim fazer lá, velho. Quando eu fiz, você é doido, velho. Muito top. Fiz até ida em volta. Matrix. Oi. Quando eu senti falta aí, foi da Cris, né? Falou que ia participar hoje aí. Então, a Cris, ela tava falando que queria participar e tal. Só que aí ela me falou depois no PV lá que ela não sabia o que era Discord e tal. E ela queria que eu ligasse pra ela. Eu falei, não, Cris, eu não faço a live através de ligação, que não tem como eu sincronizar o meu áudio da ligação junto dentro do Discord aqui do jogo. Então, ela vai precisar primeiro ver alguns vídeos no YouTube, como é que instala o Discord, como é que funciona o Discord, que eu pensei que ela já sabia do Discord, que ela falou que sempre participa das lives do Cauã. Então eu falei, ela deve manjar do Discord já, né? Mas participa nos comentários, né? Ah, então, mas se for em áudio assim, ela vai ter que ver como é que mexe primeiro, que senão não vou conseguir aqui sincronizar e deixar ela na live. Tem ninguém que consegue ajudar ela pra sair não, Matrix? Meu, o mais interessante é a pessoa assistir o vídeo no YouTube de como que instala o Discord, ou até instalar é fácil, mas como que funciona o Discord. Porque se a pessoa não vê como é que tá fazendo, só falando, a pessoa às vezes é até complicado de aprender, entendeu? É, eu aprendi. Como ela... E como que ela é especial, eu acho que é mais fácil ela ver um vídeo, como que instala e tal, entendeu? Eu aprendi um pouco aqui de entrar. É, mas até que você foi fácil, rapidinho, tu já tava falando já, então tá tranquilo. A primeira vez que eu usei foi ontem em jogo. Demorou 2 dias. Jaguaquara, sei lá que sabe aqui. Agora eu vou falar pra vocês, foi difícil eu vir pro Discord, viu? Porque antigamente o meu era TS, né? Rapaz, eu briguei até umas horas com a galera. Não, galera, Discord não, não sei o que, blá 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 todo. Rapaz, eu fiquei com tanta pressão dos meus inscritos, mas com tanta pressão que eu tive que vir pro Discord. Aí acabou o TS também de vez, né?
tinha outro também que era R alguma coisa, esqueci o nome agora, velho. RC lá, o... O RC, não era RC? Acho que é uma coisa assim, né? Tô lembrado, é alguma coisa assim. A chuva tá passando, até que enfim. Porque quando é muita gente no Discord, às vezes fica um pouco chato que fica aquela conversa, né? É, mas eu limito. Eu tento limitar, porque senão fica bagunçado. A galera pede pra colocar e tal, mas tem gente que às vezes quer entrar mais em cima da hora da live e tal, e eu não dá pra me poder colocar em cima, porque às vezes eu não sei como é que tá o áudio da pessoa, se o áudio tá legal ou não. Eu não sei quem que é que quer entrar, porque às vezes tem gente que quer entrar, às vezes vai xingar ou vai fazer alguma coisa, então a gente tem que saber quem a gente coloca, porque senão acaba virando uma zorra e acaba complicando. Então, na hora, sim, pra colocar é difícil, cara. Eu falo com o escuto lá. Eu coloco quem eu já conheço, assim, que já sei quem que é, mas senão... Eu lembro que eu... É igual, a gente veio falar aqui pra mim, ah, pede pro Matrix me colocar. Só que, tipo assim, eu não sei quem é, nada... Não que eu tô falando pro mal, né? Mas, assim... E eu tô a convite aqui, eu não posso sair espalhando também, né? Então, foi o que eu falei aqui. Ô Gustavo, tá cortando total, Gustavo. Você falou que era o meu que tava cortando, mas na verdade eu acho que é o seu que tá cortando, hein? Tá cortando muito, não estamos entendendo nada aí. Viu, Felipe? Oi. Tava olhando, eu tava fazendo as contas aqui, rapaz, já tem tempo que eu tô lá no grupo. No seu grupo. É, ô Júnior, eu vou falar pra você. O grupo Matrix mesmo, ele tem muito tempo, ele tem. Só que aí teve algumas... treta aí, eu acabei excluindo o grupo, que eu fiquei muito nervoso, acabei excluindo. Depois de um tempo, a galera me pediu pra me criar de novo, agora tamo lá com o grupo, né? Tamo já com um ano, acho que já tem um ano e pouquinho que tá lá no grupo já. Não, acho que tem mais. Acho que tem até mais, né? Acho que foi meu então, antigo... Um antigo número, então, que eu tinha. Aí eu procurei fazer o que no grupo? Eu procurei não ficar mais disponibilizando o link, sabe, em lives, essas coisas, pra, inclusive, pra não ficar entrando gente toda hora saindo e acabar bagunçando o grupo todo. Hoje, o grupo, como ele tá um grupo fechado, então quem tá ali, todo mundo já tá se conhecendo, já se conhece, assim, basicamente, de quem tá lá no grupo e tal, entendeu? De quem são. Porque fica até legal, que nem o Elvis. O Elvis, toda hora ele posta o link do canal. Às vezes tem uma hora que não vai nem precisar mais, porque todo mundo já vai conhecer o canal do Elvis. Quando sai vídeo meu novo, às vezes eu nem mando lá no grupo, porque a galera já conhece meu canal. Entendeu? É verdade. Então chega uma hora que todo mundo vai se conhecer. Tamo o quê? Tem milagres não, é... Milagres, estamos passando por milagres agora. Você tá passando aí também? Aham. Tem uma parada ali, mas eu lembrei agora que é só em feira, né? É melhor em feira, você já tá cansado já, é? Eu tô muito indo de volta aqui. Cara, agora eu não vi um radar nessa estrada. Ah, não viu? É que eu desativei. Eu desativei. Se não, eu tô ferrado. Se eu tiver desativado, eu tá... Não dá não. A net dele tinha caído. Ah não, o radar enche o saco. Tem hora que nem tá indo a velocidade e tá falando que você tá levando multa. Pode ir na Fernão Dias ali, velho, você é doido, não dá não. O Léo... Não, quem foi? Foi o Lucas. Lucas tá falando assim pra falar pro motorista Eveloso parar de correr. Você tá correndo aí, Eveloso? Tô nada, eu tô 78 por hora. Bruno Santos, salve, salve. Carlos Eduardo, boa noite, Matrix. Meu nome é Carlos Eduardo, tenho 12 anos. Sou deficiente visual, por favor, me coloca no seu grupo, do seu canal... Muito, muito obrigado, Carlos Eduardo. Tô 78 por hora aqui, velho. Eu mando depois aí, ô Carlos, no finalzinho da live aí. Positivo? 78, é que eu tô bem devagarzinho aqui, porque tá tranquilo aqui. Eu tô indo na mãe aqui, velho, nunca dirigi tão calmo. Tá bugado ainda os KM aí, Matrix? Tá bugado, mas pera aí que eu vou desbugar agora. Deixa eu até arrumar, porque é chato quando fica esse bug. No meu ETS aparecendo todo mundo no Discord, como é que faz pra me tirar aqui? Eu acho que isso aqui, quando eu aperto pra falar, meu jogo meio que pausa aqui, sei lá, eu acho que é por causa desse negócio.
O que que tá acontecendo? Tá aqui o meu nome, o do Júnior, o seu e das mais duas pessoas que estão no Discord na tela do ETS aqui do ETS. Mas tá bugando o quê? Quando aperta pra falar, o jogo fica parando. Ah, meu amigo, agora você tirar isso. É, melhor você trocar a tecla, porque o meu também tá aqui aparecendo, mas o meu não buga, não. E outra coisa, o nome que tá aparecendo aí não aparece na live, só aparece dentro do jogo. Ele, o seu Discord, ele tá sincronizado com o seu jogo, aí precisa tirar a sincronização lá dentro do Discord pra ele poder sumir isso aí. Ah, depois eu tiro então, deixa assim mesmo até o final. É, já estamos chegando, você vai querer mexer nisso aí, você tá de brincadeira, hein? É, não, tá de boa. Importante que tá gastando. Ô, Júnior, tá faltando 985 km. Eu tô achando estranho, essa quilometragem tá tão alta assim, cara. Tô achando muito estranho. Eu acho que é bugada essa quilometragem, até porque o EA não é quilometragem normal, né? É, porque eu tô achando muito estranho. 900 e pouco km? É, cara, é muito. Eu também acho que tá bugado. É porque balsa não tem. Senão ia diminuir. Caramba. Pelo Discord nem parece que andei tanto, mano. Estamos quanto tempo de live, galera? Estamos com 2 horas de live? Nossa, deixa eu ver. De novo. 2 horas e 37 minutos. Ó, eu falei 2 horas e meia mais ou menos, não foi, Júnior? Mais ou menos a média, né? De 2 a 2 horas e meia, né? Então, com 15 minutos, creio que a gente deve chegar lá, hein? 15 minutos mais ou menos, hein? Lá de Petroleira? É. Será, velho? É, 15 a 20 minutos, mais ou menos. Mas não estamos nem em feira ainda. Ah, mas de feira até lá é rapidinho, pô. Ah, acelerador aí. Hã? Aperta o acelerador. É, eu tô pisando aqui, porque a galera já tá dormindo dentro do ônibus também. Por enquanto. É de feira, que aí você vai ver o que é bom. É, não, eu já passei por lá uma vez. Tem um pedágio aqui na frente. Tem matéria que passa no pedágio livre ou você para aí? Sem parar. Real, Bahia. Pior que não, que eu nunca fui, inclusive nunca fui também. Lugar da Bahia. Não, vem entrando na Bahia, né? Último pedágio. Eu acho Nossa. Que é Montes Claros. Nossa, aquela imagem. 3 pedágios, sim. De BH, pra deixar eu de. Estamos passando por Feira de Santana. Faz parada ou vamos embora? Que aqui falou que ninguém vai desembarcar. Vamos embora? Vamos embora, vamos embora até o final. Tá bom. Então vamos embora, tá, galera? Estamos passando por Feira de Santana, mas ninguém vai desembarcar aqui, que eu não vi ninguém falando Feira de Santana aí no comentário, hein? Passando por dentro de feira. Sub-Zero, Irene Souza, Kesley Vinícius, Flávia Almeida, sejam bem-vindos ao canal. Obrigado pela inscrição. Galera, estamos passando em Feira de Santana nesse exato momento, são 10h27 da noite. Aqui é 8h50 da manhã. Tá bem compatível. Tá bem compatível. Tá bem real. Do Matheus é mais real, né? Quase real, né? Com a vida real. Mas o ronco aqui desse ônibus aqui da Scania, cara, tá sensacional demais, cara. Tá muito top. A visão panorâmica dele ficou bem legal, só que a escuridão é muito grande aí pra galera ficar ruim. Ó, galera, agora não vem falar Feira de Santana aí não, que eu já passei de feira, hein? Quem dormiu, dormiu, hein? Só acorda lá em... Agora ele vai parar onde? Petrolina, né? É, parada final.
Só que aí, sabe o que eu pensei, Júnior? Que eu falei até com o Elvis, a gente vai parar numa... Vai parar numa... Uma cidadezinha antes, que a gente vai fazer o desembarque e a gente só vai atravessar a ponte e vai chegar em Petrolina. A gente vai passar na divisa com Bahia e Pernambuco. Aí a gente chega em Petrolina. É do lado, praticamente. A história dessa divisória aí, cara, era porque era uma cidade só. Aí dividiram, entendeu? Ah, entendi. Então a gente vai ver essa divisão lá. Essa rodovia aqui é a famosa Santos Dumont? É isso mesmo? Ou não? Não, não, não. Ô, Matriz, eu acho que vai 15 minutos chegar lá não, hein? 15 minutos? É. Eu falei 10h30 da noite, não foi? Ou não? Isso. Eu acho que não vai não. Ó. Mais à frente aí, você cuidado aí com a rotatória, que a gente vai virar à esquerda pra pegar uma estradinha de terra aí ruim pra cachorro, hein? É mesmo? É, daqui a pouquinho. Putz. Tomar cuidado aí mais à frente aí, que é muito perigoso essa região aqui. Cuidado nos animais, hein? Cuidado com os animais aí na pista, hein? Se tiver o Lázaro aí, pode passar por cima. Vou atropelar um cobre aqui pra comer aqui. Rapaz, velho. Vamos embora. Vou atropelar uma plantação de churrasco aqui. Juazeiro, é Juazeiro do Norte, antes de Petrolina. Juazeiro da Bahia, cara. Então, Juazeiro, Bahia, atravessou a coisa e já chega em Pernambuco, Petrolina. Juazeiro também em Pernambuco, né? Não, Juazeiro é Bahia, não é, cara? Não é Bahia? Mas tem Pernambuco também. Não, mas o Juazeiro que nós tava coisando agora é da Bahia, macho. Ah, então peraí. O do Pernambuco é lá pra frentão, lá pro fundo. Se quiser ir até lá, é chão é demais. Eu vou até já lá, é Ceará. Vai, já tá caindo no sono aí? Ah, é, amanhã você tá de folga, amanhã você tá de folga, vamos sim, de da boa. Da onde, velho? Eu tô só na sexta agora. Aí, ó, começou a chorar. Galera, eu vou fazer o seguinte, até hoje, Júnior, eu acho que fica bem mais legal. Eu vou colocar agora 4 horas da manhã no jogo e a gente pega o amanhecer chegando lá, eu acho que vai ficar bem legal, né? É, isso mesmo. É, deixa eu colocar aqui, ó, 4 horas da manhã. Beleza, aí a gente pega o amanhecer. Não, né? Parou aonde? Você quer parar na cidadezinha antes? É, eu vou parar lá. Aí tô passando agora pro Tanquinho. Tô passando. Tanquinho? Passando pela geladeira. É, conhece? Tanquinho? Nunca nem sei falar. Fica na Bahia. Alguém já ouviu falar de Tanquinho aí, galera? Na Bahia? Eu já ouvi falar já. Nossa, tem cada nome lá pro lado desse lado, né, cara? Lagoa dos Negros. Paulo Antunes, não volta que eu vou descer em Feira Santana. Rapaz, nós tá muito longe de Feira agora, viu? Lá tem Pau dos Ferros, é... Deixa eu ver mais... Esse você lembra, né? Palmeira dos Índios. Ó, tá vendo? Tá igual o Japa já. Ah, volta os que não foram. As tranças do Rei Careca. O Robson Lima falou que conhece. Oi, Miguel de Patos de Minas. Vou comprar um Persona 4 e sua loja. Ó, galera, eu falei já, hein, galera. Eu falei na live ontem. Tem um canal aí, um canal não, um Instagram do Matrix Games aí, galera. Não tem nada a ver comigo aquele Instagram lá não, hein. Caramba, velho. Não tem nada a ver comigo, galera. Matrix, ô, Matrix, abre uma loja aí que vai dar dinheiro, velho. Ontem eu fiquei até de resolver isso aí, mas eu tava tão cansado e nem resolvi. Eu vou deixar isso aí na mão do Júnior pra resolver. É, fizeram um Instagram lá e 14 mil seguidores. Nem meu Instagram oficial tem 14 mil seguidores. Não, o nome já tá sendo confundido com Lázaro. Aí agora é esse negócio aí da loja. Ainda pegou a logo do canal ainda e colocou lá no Instagram. Não tem nada a ver com isso aí, galera. Eu tô falando que vai aparecer uma empresa de ônibus com essa sua aí. Aí pode chamar. Teve um negócio que eu falei lá no grupo sobre o link do Mercado Livre? Não cliquei, não. Eu fui. Não, mandei um áudio lá sobre aqui. Tá falando um link aí, né? Que os caras tão grampeando no celular aí. Isso. É, tem que tomar. Eu já falei pra galera lá parar de ficar publicando esses links aí. Mas a galera é embaçado. Aí um primo meu mandou pra mim, né? Eu falei: tu tá em tua casa? Ele falou tudo. E quando? Vamos esperar que eu tô chegando em meia hora. É. Onde fica a estrada de terra aí que você falou? É brincadeira, pô.
Eu não lembro mesmo de nenhuma estrada de terra aqui nesse pedaço, não. Mas eu pensei que tinha, cara. Até que tá de boa, viu? Porque eu acho que na vida real não tá tão de boa assim do jeito que tá aqui no jogo, não, viu? Não, mas é a estradinha de terra, se você for pular de Irecê. De Irecê, Bahia, né? É, realmente ali é embaçado mesmo. É a pior estrada que tem. Mas aí, galera, a gente faz o seguinte, a gente tá parando ali em Petrolina, numa próxima live a gente já vai se programando, fazendo a região Nordeste ali também, tá, galera? É uma região que tá bem legal aqui no MapA, pelas estradas que tem. Até aqui foi tranquilo. Hã? Vamos para Aracaju, Petrolina, Aracaju. Isso. Estamos passando pelo Riacho de... Deu alguma coisa. Santana? Isso. Ó, acabei de passar pelo radar agora, Júnior. Não sei se você percebeu. Mas é porque o radar tá desativado aqui, senão você ia ver o barulho aqui. Estamos passando pelo Riachão do Jacuípe. Agora é só o radar fixo. O radar móvel não tá tendo. Ah. Tem obras aqui à frente aqui? Na vida real, Petrolina com Salvador dá 550 km. As aldeias pretas aqui chegam, tá brilhando aqui nesse sol. E a polícia tá querendo passar de mim aqui. Passar não, vai te quadrar aí. Isso quer passar aqui, pô. Acho que é o Júnior que tá aqui atrás, aqui, ó. Fazendo a escota aí de vocês. Fazendo a escota aí do busão. Abasteceu o carro aqui, já tá... De novo, cara. De novo? Esse cane aqui tá bebendo, hein, velho. Tá encapurado. Tá igual o velho de boteco. Passando em tanquinho agora. Olha o busão aqui. Ó, vamos passar agora pro Capim Grosso e já estamos subindo. Ó, é cada nome, rapá. É, Capim Grosso pede Jacobina. Próxima parada, qual é a próxima parada depois de tanquinho? Ô... Como que é o nome? Deixa eu ver. Como que é? Mariusa. Agora a gente só vai parar em Juazeiro. É Juazeiro? Juazeiro com... É, no final. Petrolina. Aí faz a parada em Juazeiro pra quem for... desembarcar bem na divisa. Quem ficar na divisa... Mas tem a rodoviária também, né? Se quiser entrar, Juazeiro. É, mas é lá na rodoviária. Só que eu tô pensando se eu vou entrar na rodoviária, que a rodoviária é bem apertada, viu? Não sei se eu vou conseguir colocar esse marotão lá dentro, não. Mas consegue, você vem pelo fundo da rodoviária, você não entra pela frente. Tipo, o real mesmo. Ó o Elvis abastecendo aí, ó. Gontijão aí, ó. Ah, pai, parou pra abastecer, foi? Eu vou parar. Você abasteceu quantas vezes, filho? Só uma só. Eu uma vez só. Aí eu fui só uma também. Mas eu não vou precisar abastecer mais, não. Seu carro é maior, né? O tanque dele é maior também. Oxe, 700 litros que foi, pô. Victor, ó, o Victor é de Capim Grosso, Victor. Estamos passando por aqui, então, pela sua terra, ó. Meu parente nessa cidade aí. Matrix, São João, como é que vai ser por aí? O quê? São João. Ah, aqui tá difícil, viu? Aqui vai ter muito panetone. Vai ter panetone. Ô, eu tô parando aqui em Capim Grosso, que tem... Apareceu um inscrito aí, tá? Que vai fazer o embarque aqui. Eu vou dar carona pra ele até Petrolina. Eu vou pegar uns parentes meus aí também, Matrix. Então, para do lado dos Itapemirim da Gontija aí, ó. Beleza. Aí, galera, aquela paradinha aí, eu acho que é a última paradinha aqui, mas vai ser coisa rápida mesmo essa parada aí. Se caso você fez alguma pergunta e eu não tiver respondido, galera, aproveita aí rapidinho, beleza? Manda sua pergunta aí. O Adam, Matrix, como é o nome do canal do Elvis? Elvis? Não, Eveloso. Mentira, é Eveloso, galera. Coloca assim, Eveloso, espaço, ETS2. Eveloso espaço ETS2. Aí vai aparecer a live dele lá ao vivo. Tem viagem que possa de Taboão da Serra, São Paulo aí no jogo? Tem sim, ó, Bielzinho. Só que é no outro mapa. Fala aí, Júnior. Conhece o Diego Gamezone? Diego Gamezone? Não tô lembrado.
GTS 2 também? Não, ele só faz rodoviária. Ah, entendi. Augusto, fala aí, Augusto. Elvis Loso? Não, é Eveloso. Eveloso, aí você dá espaço ETS2 na barra de pesquisa, porque se você colocar só Eveloso, pode ser que não apareça. Mas quer ver? Acabei de mandar aí. Isso. Opa, chega lá. Valeu aí, Bernóis. Apareceu aqui. Chega lá, tá, galera? Ó, vou mandar aqui o link do canal dele, galera. Se vocês puderem dar um apoio também aí. Eveloso. Valeu. Ficou baixa a qualidade aqui, não viu? O nome é Arthur? É isso mesmo. Pensei que você tava jogando WP. Sei lá o que. Ó, galera, vou mandar o link pra vocês aí do canal. Beleza? Dê um apoio nele aí, fechou? E Veloso, eu tô saindo aqui então, você já tá por onde, tu? Tô chegando em Capim. Então, se você quiser fazer essa parada aí, eu fiz a parada só pra desembarcar aqui rapidinho. Mas eu vou ter que mexer no negócio aqui, aí eu já aproveito aqui. Fechou. Matrix, parem, senhor do Bonfim, última parada antes de Petrolina, na Gontijo, Guanabara. Ô, Igor, acho que deve, não sei se é essa não, viu, Igor? Se for, a gente vai parar lá sim. Eu acho que não tem mais não, sendo Bonfim, hein? Ficou pra trás. O Bonfim ficou pra trás? Eu creio que sim. Deixa eu ver aqui onde que a gente está. Filho, então já foi. A gente. Tem sim aqui, ó. Senhor do Bonfim. Você vai desembarcar lá, Senhor do Bonfim? Só que eu não vou entrar na rodoviária, não. Vou parar lá na estrada, tu desce rapidinho do busão e já era, hein? Não tem bagagem lá atrás, não, né? Vou parar em Senhor do Bonfim só pra fazer o desembarque lá. Vamos embora. Hã? 10h30, você falou? 10h30, agora são 10h22, hein? Rapaz, será que eu vou acertar como na vida real? Rapaz, vamos ver. Eu falei o horário aí. Aqui tá um euro aqui, o Matrix diz aqui. Rapaz, tu tá enchendo. Já é a segunda vez que você enche esse tanque, hein? Nossa, 6 reais o litro, velho. Tá caro. Mas é diesel também, né? Tá fazendo barato. Matrix, o Elvis falou meu nome errado. Como é que você erra o nome do cara, velho? É Shost Hype, não é? É o que? É como que é? É o que tá aqui, velho. Pô, falou o nome do... E como é que você sabe que é ele que tá falando comigo aqui? Bom, que é o nome mais difícil que eu li aqui até agora. Qual que é o nome? Matheus Henrique. Isso é fácil, velho. É Shost. Eita, buraco. Shost. É o nome de um jogador de Free Fire, eu acho, sei lá. Messias, salve, Messias, beleza? Cauã, caraca, o barulho da Scan é tão forte que treme meu fone. Aí que eu vou acelerar mesmo, então. Vai tremecer tudo aí, ó. Você é Adão, é Messias, tá bom o negócio aqui. Acho que tá ouvido do cara. Tá por onde, Elvis? Já chegou na parada que eu falei aí? Pegando em capim aqui, eu tô saindo do pulso aqui, tava vendo o que os caras estavam falando aqui. O amanhecer aqui tá como? Eu tô querendo ir em São Paulo de novo, hein? São Paulo? Pra passear mesmo. Ah, pai, aí dá o salve, pô. Vamos, falo. Bora. Tô querendo ir lá na rodoviária de Santos pra poder gravar lá, cara. Que faz tempo que eu não desço ali na rodoviária de Santos, porque falaram que modificou. E desde quando modificou, eu não fui lá. A reforma que eles fizeram. Ah, mas você lembra que a gente conversou, você falou que ia lá? Eu falei, rapaz, quando você for, você me fala que eu tô aqui em Santos e tal. Foi, só que eu não fui ainda, cara. Eu tô tão enrolado. Eu acabei não indo. Top demais lá.
Ficou, obrigado. Né? É, eu acompanho o canal aqui do Leonardo, cara. Ele faz os vídeos lá, cara. Ficou bem legal mesmo. Eu falei até com ele. Matrix, você tá andando aí ou tá parado? Não, já tô chegando em Juazeiro do Norte. Você vai chegar rápido. Não, aqui, Juazeiro do Norte não. Senhor do Bonfim. Ah, tá. Tá chegando já em Juazeiro. Cara, é Juazeiro Bahia ou Juazeiro do Norte? Estão confundindo. Não, eu tô chegando em Senhor do Bonfim. Acabei falando Juazeiro aqui sem querer. Meu calma, eu já tô nessa parada aqui de Capim Grosso. Mas véio, lembrando que a gente tá na Bahia, tá? A gente tá na Bahia, a gente não saiu do território da Bahia ainda não. Porque vocês não passam por Juazeiro do Norte. Juazeiro do Norte já fica pelo outro lado, entendeu? Júnior, olha essa imagem aí, Júnior. Olha essa imagem, Júnior. Olha o que que tem na viatura aí, Júnior. Olha o cara dentro do camburão. Pegaram. Como que é o nome do cara lá mesmo? Pegaram o Lázaro, rapaz. Olha lá o Lázaro lá, ó. Você tá doido? Pegaram ele. Rapaz do céu. Vamos entrar aqui, galera. Que tem um inscrito aí que vai descer, né? Quem é que falou? Senhor do Bonfim ali mesmo que vai descer? Já chegamos aí, hein? Pode desembarcar, hein? Mas também, desde quando você começou, que é só passando viatura, né, cara? Só passando viatura, cara. Tá bem que pegaram o cara, ó, no jogo, hein, galera. Nossa, cara, peguei cheguei hoje 7 horas da manhã, de 7 às 7, tu é doido, mano. E todinha sem dormir. Já volta aí, eu tô parado aqui. Juazeiro do Norte já é Ceará, Igor Santos. Vai lá, desembarca rapidinho aí, quem foi que falou? Agora o cara que falou que é desse aqui sumiu, né? Dormiu dentro do busão aí. Não tá dentro do banheiro, não. É, deixa aí. Se tiver dentro do banheiro, ficou, porque eu já tô saindo fora. Nós não pode ficar muito tempo parado, não. E cara, me tira uma dúvida. O banheiro do ônibus na vida real, não tem? Certo. Ele tem como é que eu posso dizer? Um local onde você faz suas necessidades e fica ali, ou é caindo mesmo? Não, ele... O ônibus, ele tem como é que eu posso me dizer? Tem um reservatório, um negócio lá onde que cai tudo dentro. Quando o ônibus chega na empresa, ele tem que despejar aquilo ali. Não pode despejar em rodovia. É proibido fazer isso aí. Eu vi o vídeo do cara, o cara postou um vídeo com o ônibus parando na rodoviária e quando o ônibus saiu, cara. Na moral. Ele deu descarga, não pode. Assim, a descarga, o motorista, ele tem um botão onde tá a descarga. Se o motorista errar esse botão e apertar o botão de descarga, meu, despeja tudo ali no chão. Não, cara, mas não foi isso. Eu não sei se foi montagem, mas ficou lá o negócio no chão, entendeu? Nossa. Só aquele negócio mesmo. Ó, que nem, ó, vou falar uma coisa pra você. Eu gravei um vídeo. Eu não posso muito dar detalhe que esse vídeo é embaçado. Eu gravei um vídeo com o motorista, mano. Ele tá vendo que eu tô gravando um vídeo com ele. E o cara vai lá e aperta o negócio da descarga próximo da garagem. Eu falei, meu amigo, se você não tá vendo que eu tô gravando um vídeo, tu faz um negócio desse aí. E se eu esqueço de tirar isso aqui do meu vídeo? Vixe, ali é perigoso, cara, ser até mandado embora, pô, da empresa. Porque teve um motorista que fez isso aí numa rodovia e tinha logo uma viatura atrás. O cara, a multa foi tão grande, a multa, que o cara é praticamente, meu, é muito dinheiro. O cara foi mandado embora da empresa. É mais de 100 mil reais uma multa dessa daí, cara, por uma empresa de ônibus. Quanto mais o faturamento da empresa, é maior é a multa. É, a Polícia Rodoviária Federal não alisa, não. Rapaz, o cara é doido. O cara, eu acho que não viu a viatura, cara. Despejou tudo, meu Deus do céu. O cara é muito doido. Mas tem como é, tipo assim, tem um acionador pra saber se tá cheio, como é que é? Tem, o ônibus ele tem um acionador. Eu vou fazer o seguinte, eu vou te mostrar, eu vou pegar um pedaço desse vídeo e vou te mandar como é que o que o motorista falou. Falou, caraca, eu esqueci. Aí você vai ouvir o barulho da descarga dele apertando o botão da descarga do ônibus. Você vai ouvir o barulho, depois eu vou te mandar pra tu ver. Só que essa parte desse vídeo eu vou ter que tirar. Eu não vou poder colocar esse vídeo no canal dessa parte aí, porque senão dá B.O. pra ele. Não, mas eu vou te... Você manda no meu PV, moço. Isso, eu vou te mandar lá depois pra tu ver. A parte quando ele fala, eu esqueci de dar descarga. Ele vai lá e dá descarga do ônibus. Eu falei, isso é doido, bicho. Alô? Opa! Elvis, você se perdeu aí pra trás, foi? Não, tive que resolver um negócio aqui, me chamaram aqui, velho. Galera, olha o realismo disso aqui, olha essas nuvens, cara. Essas nuvens aqui é real, essas nuvens aqui não é do jogo, não. Acho que eles pegaram como um papel de parede e jogou no jogo.
Porque tá muito real, cara. É impossível que isso aqui seja do jogo, cara. Olha isso. Acho que, tipo, pegaram... É, tipo, pegaram a imagem do, da vida real e colocaram como papel de parede, assim, né? Mais ou menos isso. Muito real, cara. Que top que tá. Gabriel Revert. Beleza, Gabriel. José Carlos. Verdade. Cagou a estrada. Se bem que não foi nem estrada. Foi uma estradinha de terra, né? Mas não pode, né? Se bem que tava até vazio, porque quando eu passei por lá, eu não vi nada no chão. Depois, quando eu passei de volta... Quando eu fui na rodoviária de Capim Grosso, não tinha esse carro na rodoviária, não, velho. Viu, Matrix? Oi. É, quando você passar por Juazeiro da Bahia aí, eu vou te mostrar que o nosso batalhão fica à esquerda, que fica quase ao lado da ponte, entendeu? Antes de chegar de... na fronteira. Não, pô, não é fronteira não, pô. Fronteira é só de Brasil. Não, pô, eu digo assim... Não, eu sei, pô, essa fronteira. Mas eu digo assim, a fronteira no modo de dizer entre Bahia e... Pernambuco. E Pernambuco. Ô, por que quem é de Pernambuco do Norte, assim, acha que a gente fala como fronteira, como não faz parte do Brasil, hein?